Boa noite, torcedor do meu estado, boa noite, torcedor cearense. Está começando mais uma transmissão ao vivo na FCF TV. Falamos com imagens ao vivo direto do estádio João Ronaldo, na cidade de Pacajus, onde nós vamos acompanhar Pacatuba e Casa. É o campeonato cearense da Série B, chegando na sua quarta rodada e trazendo muitos jogos interessantíssimos para você. Esse jogo aqui é o nosso jogo que fecha a rodada. O Pacatuba mandando o seu jogo aqui no João Ronaldo, recebendo o Verdão do Cariri. Daqui a pouquinho, a partir das 20 horas, a bola rola e a gente vai acompanhar ao vivo cada lance, cada detalhe desse jogão. Valendo, valendo, valendo vaga nas primeiras posições, as equipes brigando por duas vagas na Série A do ano de 2025. Vai estar comigo Leonardo Costa, que vai ficar de olho em cada lance, ficar de olho no jogo e trazer o seu comentário, a sua opinião, claro, sempre com muito respeito. Agora, a execução do Hino Nacional Brasileiro. Aí a execução do Hino Nacional Brasileiro aqui no estádio João Ronaldo. Leonardo Costa, boa noite. Boa noite, Rony. Boa noite aos amigos que nos assistem. Mais uma transmissão da FCF TV, cearense da Série B, trazendo as emoções de Icasa e Pacatuba. O Icasa, que é a líder da competição, está lá no topo da tabela, querendo se manter nesse mesmo topo. O Pacatuba tentando reagir na competição, tentando somar, tentando uma vitória para dar um gás a mais para sua equipe. A expectativa é de um bom jogo, é de um jogo dinâmico, é de um jogo eletrizante, é de um jogo onde as duas equipes irão buscar o resultado positivo hoje à noite aqui no estádio Ronaldo. E é o que a torcida do Icasa espera, é o que a torcida do Pacatuba espera, e é o que nós, né, que vamos levar as emoções para quem está em casa, espera também, um jogo dinâmico de muitos gols. Vamos começar diferente, trazendo a escalação do quarteto de arbitragem, que vai ficar responsável pelas leis do jogo e vai pintar na tela para você aí. O árbitro é o Gilberto Júnior, o auxiliar número 1 é o Ítalo Barbosa, número 2 o Vitor Hugo, e vai ficar ali sendo o quarto árbitro, Micael Pinheiro, tá aí na tela para você da FCF TV. O futebol cearense, você já sabe, é assunto nosso. A equipe do Pacatuba, mandante do jogo, também definido pelo técnico Emílio Bernardo. Vamos lá então conferir aí o Paca. O Alex, número 12, número 1, é o goleiro. Número 2 é o Marcilon, o 3 para o Léo Moura e 4 o Wagner Vidal. 6, Manuelzinho, 7, Everton, 16 para Anderson e 23, Kainan. 10, Pablo, 9, Neto Brasil e 11, Matheus Paulista. Escalado o guardião da serra, o Pacatuba. Agora é hora de conferir a escalação do Verdão do Cariri. O Icasa, o líder da competição, também definido pelo técnico Leandro Campos. Fábio é o goleiro número 1, 13 para Jonas, 25 Ramon, 4 Edmário, 7 para Rodney, 5 Felipe Dias, 8 Juliano, 20 Cláudio Júnior, 10 Bruninho,
9 Júnior Tabata e 11 Dudu Itapajé. Esse é o time do Icasa definido para encarar o Pacatuba daqui a pouquinho, a bola rolando a partir das 20 horas aqui na FCF TV. Vamos lá então trazer aqui os jogos dessa quarta rodada. Nós tivemos o Tirol sendo derrotado pelo Itapipoca, placar de 1-0. O jogo aconteceu ontem e nós tivemos ontem também Cariri 1-0 para cima do Maranguape. Hoje à tarde, o Tiradentes recebeu o Pacajus lá no Raimundão, em Calcaia, e o jogo terminou empatado em 1-1. E para fechar a rodada, Pacatuba e Casa, com a bola rolando daqui a pouquinho, e você vai curtir com a gente ao vivo aqui na FCF TV. Ó, aproveita, tá chegando agora, deixa já o seu like aí na nossa transmissão, deixa o comentário, diga para quem você vai torcer, deixa o palpite, né? Dê o famoso palpite, seu pitaco. Vê se você acerta aí qual vai ser o placar do jogo. No intervalo a gente vai dar uma passada nos comentários, vai conferir aí o que vocês estão falando, o que vocês estão pensando. Já tem uma galera legal chegando por aqui, então já peço a você para deixar o seu like. Quando você deixa o like, claro, né, a plataforma vai entregar para mais pessoas, vai entender, ó, a galera tá gostando, vamos mostrar para mais gente esse futebol, esse jogo, Pacatuba e Casa, bola rolando daqui a pouquinho. A equipe do Pacatuba, que vem para esse jogo, né, com 3 jogos. Aliás, 2 jogos. Né? O Pacatuba jogou contra o Pacajus aqui, empatou em 0-0. São 3 jogos mesmo. Maranguape 0-0 e perdeu para o Tirol aqui mesmo por 1-0. Esse é o 4º jogo do Pacatuba, que ainda não venceu na competição. A equipe do Icasa venceu o Guarani de Juazeiro por 1-0 e depois venceu o Tirol por 3-1. Então, para o Icasa, esse é o 2º jogo. É a 4ª rodada, mas como são 9 equipes na competição, vez por outra, em alguma rodada, fica alguma equipe sem jogar, aguardando, né, para jogar na rodada seguinte. Lembrando que as 2 primeiras equipes na classificação vão direto para a semifinal da competição. Aí vem o 3º, o 4º, o 5º e o 6º. Esses avançam para as 1/4 de final. Mesmo formato do cearense Superbet. Então o 3º pega o 4º e o 5º pega o 6º. Sim? Ah, o 3º vai pegar o 6º e o 4º enfrenta o 5º nessa próxima fase com jogos de ida e volta. E o último colocado, que é uma posição que ninguém quer ocupar, vai ser rebaixado para a Série C do próximo ano. Então, fica com a gente, fica à vontade, deixa seu comentário. Daqui a pouquinho a bola rola. É o Guardião da Serra mandando o seu jogo no estádio João Ronaldo, na cidade de Pacaju. Estamos aqui a 42 quilômetros da capital cearense, a terra do Caju. E a gente vai acompanhar esse jogão. A equipe do Pacatuba, que é uma equipe jovem, né? Ali de janeiro de 2010. Tem títulos aí da Série C em 2019 e 2022. Né? E o Icasa, o Verdão do Cariri, com grande história. Já é um pouquinho mais idoso, né? Também de janeiro, mas de 2002, a equipe do Icasa, que tem aí título da Série B de 2013. Aliás, em 2013 ficou na 5ª colocação da Série B do Brasileirão. Muitas campanhas aí vitoriosas do Icasa, título da Fares Lopes, tem 2 Fares Lopes, 2014, 2021, campeonato da Série B, 3 edições, foi campeão, e a Taça Padre Cícero levantou 2 vezes, participação da Copa do Brasil 5 vezes, é uma grande equipe, dispensa comentários, a história está aí, o Verdão do Cariri, que está tentando retornar à elite do futebol cearense. Confrontos, Leonardo Costa. 3 jogos até aqui em jogos oficiais, as equipes se enfrentaram. 1 vitória da equipe do Pacatuba e 2 vitórias da equipe do Icasa. Essa vitória do Pacatuba aconteceu, inclusive, no ano passado, pelo Campeonato Cearense da Série B. As 2 equipes estavam lá e não conseguiram acesso, por isso estão aí de novo na luta. Então, é um confronto de Série B, é um confronto de 2 equipes que sonham, que querem. Claro, o Icasa com uma história mais recheada aí de títulos, de participações em competições nacionais, mas quando a bola rola, Leonardo Costa, o negócio é diferente. Agora vamos ter 1 minuto de silêncio, daqui a pouco o Léo traz aí mais uma pincelada sobre
esse confronto que a gente acompanha daqui a pouquinho. Um minuto de silêncio sendo respeitado em homenagem ao Dr. José Maria Chaves, que faleceu na última quarta-feira, dia 4. Né? Ele atuou na Federação Cearense por décadas, comandando o controle de dopagem da Federação Cearense. Tá aí, cronômetro ligado, bola rolando, começou aqui no João Ronaldo, Pacatuba e casa ao vivo para você. E aí, Leonardo Costa, jogo de Série B, mas jogo de sonhos. Todos aí sonham em alcançar a elite do futebol estadual. Todos sonham em conquistar a elite do futebol cearense e o Icasa tentando retornar, porque é uma equipe de renome no futebol cearense, fez grandes campanhas, como você destacou aí, e o Pacatuba é equipe nova querendo fazer sua história no futebol cearense. A expectativa é de um bom jogo e vamos esperar aí que os atacantes, né, carimbem aí as redes, né, capriche nas finalizações. Pois é, se por um lado o Icasa é o líder, o Pacatuba aqui na nossa classificação aparece na última colocação. Claro, ainda tem muita competição pela frente, mas não se pode ficar deixando para depois o que dá para fazer hoje. Então se Pacatuba joga hoje, tem um mando de campo, tem que ir para cima, tem que buscar a vitória também nessa noite. Então esperamos que a gente tenha um bom jogo. Classificação atualizada, Icasa líder com 6 pontos, né? E o Icasa só tem 2 jogos. Depois vem o Cariri, também tem 6. Itapipoca também aí com 6 pontos. E aí vem o Guarani, o Tirol, o Tiradentes, Maranguape. Os dois últimos ali estão brigando para não ficar na última colocação. São Pacajus e Pacatuba. Tá aí, a bola já rolou, o atleta já se recuperou. Está jogando ali o zagueiro Léo Moura. Toca ali pro seu companheiro de defesa, o Wagner. O passe mais à frente ali pro Marcilon, ele já cortou a marcação. Tocou no Everton, recebeu de novo o Marcilon. Ó, o Pacatuba chegando. Aí já parou tudo. Toque para trás, começa tudo de novo ali com o Wagner. Marcação do Icasa avança. Passe à frente ali. Marcilon recebe de novo, tocou pro Everton pelo meio. Bola levantada pro Neto. Antes, o árbitro pegou ali. Acho que o Neto, antes de cair, fez a falta. Exatamente. Antes da bola propriamente chegar nele, ele já estava cometendo a falta ali na defesa do Icasa. O árbitro viu o lance, marcou falta a favor da defesa do Icasa, Rony. FCF TV, o futebol cearense é assunto nosso. Fica ligado por aqui, porque está rolando também já o Campeonato Cearense Sub-17. Olha, interessante essa postura de jogo nesse início da equipe do Pacatuba, já uma postura de jogo para cima, né? Tentando rapidamente surpreender a equipe do Icasa, jogando mais ali nesses primeiros minutos pelo lado direito do seu ataque. Ali o zagueiro Wagner, espantando ali qualquer perigo, manda a bola pela linha lateral, é bola para o mato, que o jogo é de campeonato. E com isso a gente já vai chegando a 3 minutos de jogo aqui no João Ronaldo. Pro arremesso ali a equipe do Icasa. Olha a bola levantada para a área, tira a defesa. Lançamento buscando ali o Neto. A bola escapa, vai ficando ali com o Ramon. Aí ele faz o passe com o Jonas. Devolve com o Ramon. A marcação adianta ali. Aí o corte. O Everton escora de cabeça. O time do Pacatuba vai brigando. E aí o Everton pegou uma falta. Agora ali o camisa 25, Ramon reclamou ali com o árbitro. O árbitro foi lá conversar com ele. Aí a falta marcada ali em cima da defesa da equipe do Icasa. E o Neto entendeu que a falta tinha sido marcada, era dele. Por isso que ele chutou a bola aí para mais distante. Vamos ver de novo aí? É, o Neto chegou com o pé ali meio alto. Agora é o Icasa que vem. Pode até pintar ali o primeiro cruzamento para a área. Chegada do Icasa ali pelo lado esquerdo, a bola levantada. Subiu ali o Alex para agarrar.
Impedido de sair rápido ali o Alex. Agora sim. Aí o Pablo. Domínio do camisa 10 do Guardião da Serra. Aí a saída errada ali do Kainan. E a bola sobra para a equipe do Icasa, que vem chegando. Ali o Léo para fazer o corte. Os primeiros 2 minutos intensos do Pacatuba pelo lado direito, mas chegando a 5 minutos, o Icasa já começa a controlar o jogo, querendo sair mais aqui pelo lado direito, tentando ali pegar de surpresa também a defesa do Pacatuba. O jogo começa intenso, o jogo começa bastante movimentado. Tá bacana o jogo até aqui, viu, Rony? Escanteio cobrado para a equipe do Icasa. Aí o Jonas, na perna direita, levanta para a área, tem desvio ali. O Neto voltou para ajudar. Tá brigando por ali. Aí o passe. A bola batida. Ela chega ali para incomodar. Ela se perde pela linha de fundo. E olha a equipe do Icasa trabalhando a bola ali na entrada da grande área do Pacatuba, tentando ali num 2 rapidamente, tentando surpreender ali o goleirão da equipe do Pacatuba, que é o Alex. Chute legal, chute bacana pelo lado esquerdo ali. Passou pertinho da trave, o goleirão já estava lá para conferir, Rony. Mas o Icasa já começa ali a incomodar melhor a defesa da equipe do Pacatuba. FCF TV, o futebol cearense, assunto nosso. Deixa aí o seu like, venha pra cá, vamos curtir aqui nessa noite de quinta-feira. Último jogo dessa quarta rodada, o Pacatuba recebendo o Icasa, é o líder, encarando por enquanto o lanterna da competição. Aí o Alex ali tem a cobrança do tiro de meta, ele demora, pede pra sua equipe avançar. Agora sim o chutão. Aí a defesa rasga ali com o zagueirão Edmário. Ele escorou de cabeça, a bola acabou voltando lá para o Alex, que sai jogando ali com o Wagner. Aí o Léo Moura. Ele devolve lá com o Wagner Vidal. E a bola longa. O time do Icasa corta na bola aérea, vai carregando agora. O camisa de número 10, o Bruninho, acabou ali derrubado. A falta marcada para a equipe do Icasa. É importante que a segunda bola ali no meio do campo está começando a ficar com o Icasa, né? O Icasa está começando a girar a bola, ficar mais com a posse da bola, começando a fazer com que o Pacatuba corra atrás dessa bola e comece a abrir espaço na sua defesa. Vem de novo o Icasa lá pelo lado esquerdo. Vai avançando o Verdão. Olha a chegada para dentro da área. Pode até ser agora a batida, Alex. Fechou o ângulo, deu uma abraçada nela para mandar para fora o goleiro Alex. Chegada boa de novo do Icasa, de novo ali pelo lado esquerdo. Rolou uma tabelinha ali, o cidadão ficou sozinho ali, ó. O Alex no reflexo. É, e o Alex fez aquela defesa de futsal, né? Abre ali as mãos, abre o braço, deixa que a bola resvale ali no braço para fazer uma grande defesa. Olha como tá interessante esse jogo do Icasa, né? Os primeiros 2 minutos foi do Pacatuba, no início da partida, mas depois daí o Icasa começou a controlar o jogo, começou a ter as ações do jogo. Chegou por 3 vezes, lado direito, lado esquerdo e mais uma vez pelo lado esquerdo. Um lance muito perigoso, uma chance clara de gol que o goleiro fez uma defesaça. É a chamada defesa de futsal. E aí depois disso o Alex desabou ali no pé da trave, né? Vê de novo? Vamos ver de novo aí o que aconteceu. Olha aí. Eu acho que... sei não, eu não vou percebi. Dizer, não vou dizer que ele não sentiu algo, mas também para esfriar o jogo. Tá vendo que o Icasa tá sendo pressionando também. Dá uma paradinha e esfria o jogo ali. Eu já ia perguntar, eu acho que ele sentiu que o Icasa tava melhor. Mas também foi uma bolada segura, né? O escanteio é para a equipe do Icasa. É o Verdão do Cariri, querendo se estabelecer de vez ali na liderança. Já vão chegando a 10 minutos, hein? Aí o escanteio. A bola fechada tem desvio. Chegou por ali o Felipe Dias, capitão do time. Escorou de cabeça ali no primeiro pau, mandou direto para fora do estádio, inclusive. Interessante que essa defesa do Alex, se ele não coloca o braço firme, pode até levar o goleiro a uma contusão. Se ele botar o braço mole na defesa, então ele tem que ter firmeza na hora de colocar o braço para fazer a defesa. Pode também ter sido isso, ter sentido um pouquinho. Não vai me dizer que tu já foi goleiro de futsal? Sim, ainda sou.
Futebol mudou, viu, amigos? Aí, Alex. Direto para fora. Devolveu a gentileza. Arremesso lateral para a equipe do Icasa. É o líder. Chegou ali o Léo Moura, zagueirão. Veio marcar aqui na intermediária para mandar a bola para fora. Aí o Jonas tem novo arremesso para cobrar. Interessante, Rony, que geralmente nos primeiros 10 minutos as duas equipes ficam se estudando, né? Pra você ver como é que vem o esquema tático de cada equipe. O Icasa só esperou 2 minutos. Estudou 2 minutos e já está partindo para cima. Aí o Jonas na reposição. Desviou de cabeça ali o Júnior Tabata. FCF TV, futebol cearense. Tava dizendo Júnior Tabata, Júnior Batata, viu? Troquei o sobrenome aqui do Camisa 9. Não, Batata. Não, Batata? Aqui na minha escalação tá Júnior Batata. Não, tudo bem. Alguém ali vai ser... Não, foi só um. Agora precisa, Rony, da equipe do Pacatuba colocar a bola no chão, ter tranquilidade, sair mais tocando essa bola sem dar chutão, né? Porque o chutão já tá favorecendo a defesa do Icasa. Então o Pacatuba não tá mais jogando. Acho que o Pacatuba precisa sair trabalhando essa bola, ter tranquilidade e saber o momento certo de escolher o lance. A bola bate e volta. A briga ali pelo meio. Tava na disputa ali o Cainão, a bola melhor é pro Icasa, levantada pra área. Chegava por ali o Bruninho. Aliás, não era o Bruninho, chegava por ali o Cláudio Júnior. E aí o goleiro Alex saiu. Aí o árbitro tá marcando uma falta do Jonas. Vamos ver de novo? O lance do Icasa, ó. A bola foi boa ali, viu? Quase que o Cláudio Júnior chega nela, o Alex chegou primeiro. Agora o Matheus Paulista sofreu a falta aqui, o Jonas chegou fazendo a carga por trás. Importante que o Pacatuba permaneça com essa bola no campo de ataque para dar ali um alívio para sua defesa. É pressão por cima de pressão, então precisa que o meio de campo e o ataque fique com essa bola, trabalhe essa bola no seu ataque para que possa dar ali um controle, um alívio para a defesa da sua equipe, porque senão não tem defesa que aguente. Tá congestionado ali a entrada da área. Quem é que vai? É o Pablo. É sempre ele na bola parada. Levantou pra área. Olha o desvio de cabeça. O árbitro pegou uma falta ali de ataque da equipe do Pacatuba. O árbitro tava em cima do lance, seguro. Vamos ver o que é que houve lá. Me parece ali que o Neto Brasil, né? Ergueu o braço ali. Ele tocou na bola, né? É, ele tanto podia ter o toque de mão, como também o braço acima do ombro, no rosto do jogador. Falta bem marcada, né, Rony? Mas chegou bem agora o Pacatuba. Boa cobrança de falta, lá no segundo pau. Né, na entrada da pequena área. Importante essa bola agora do Pacatuba, mesmo cometendo a falta. O jogo agora fica bem pegado, hein? Gritaria ali dos jogadores. Sempre com seus companheiros ali se cobrando. E mais um arremesso para a equipe do Pacatuba. Vai para a cobrança ali o Manuelzinho. Aí o Neto escorou de cabeça. E aí vamos ver o que é que o árbitro pegou ali, hein? Cartão amarelo para o Neto Brasil. Ele estava já há um tempo aí que ele se envolve nesse choque. Confirmado aí. Neto Brasil, camisa 9, amarelou para ele. Ali o atleta do Icasa segue caído. Vamos ver se a gente dá para ver de novo. Vamos lá. Eu ele abre a mão, né? Acabou atingindo o rosto do companheiro ali, companheiro de profissão.
É, e é uma recomendação, Rony. Quando o braço ou a mão atinge o rosto do adversário, é passivo para cartão amarelo. E o braço do Neto, sim, tocou o braço do jogador do Icasa. Então o árbitro acertou na marcação da falta e também na aplicação do cartão amarelo. Agora o Neto está um pouquinho afobado, está um pouquinho nervoso no jogo. Precisa manter a tranquilidade. Jogador de ataque, jogador forte fisicamente, né? Tem uma estrutura boa. Então precisa manter a tranquilidade para não cometer faltas bobas. Atacante, não dá para cometer a falta. A bola está longe da sua meta. Não vai levar perigo, tranquilidade. Só ali faz o círculo, tenta pressionar a saída de bola, não com falta. Ele já fez uma falta agora para cartão amarelo e antes ele tinha entrado numa pequena discussão. Então preciso a equipe do Pacatuba manter a tranquilidade para não entrar na pilha do Icasa. Aí também a pressão do Pacatuba, ainda não marcou gol na competição, né? Foram 3 jogos, 2 empates em 0-0 e uma derrota por 1-0. Deixa também ali os atacantes na pressão, né? Cobrança do torcedor e dos próprios companheiros. Mas aí já é assunto passado, cartão amarelo pro Neto, segue o jogo e o árbitro agora já marcando ali uma bola ao chão. Aí a saída de bola do Icasa. Bola escorada de cabeça ali para a defesa. Aí o zagueiro, o Wagner, tomou a frente ali e acabou atropelado. Vai deixando aí o seu comentário. A galera vai deixando aí a opinião. Daqui a pouco, no intervalo, a gente vai dar uma passadinha aí nos comentários. Dizem que os comentários são os melhores. Lembrando que no final de semana nós temos ao vivo aí jogos do quadrangular da permanência. O Atlético vai até Barbalha encarar o time da casa. O Horizonte recebe o Calcaia. A briga tremenda para permanecer na Série A do Campeonato Cearense Superbet. Observando aqui o Leandro Campos, o técnico do Calcaia, ele gritando, dizendo: segunda bola, vamos pegar esta segunda bola. Pacatuba, não? Do Icasa. Ah, tudo bem. Tudo bem, se eu tiver falado outro nome, desconsidere. O técnico do Icasa, Leandro Campos. Aí a saída de bola agora para a equipe do Icasa Verdão do Cariri, líder do campeonato. Tem arremesso lateral ali no campo de defesa. FCF trazendo para você, FCF TV trazendo o campeonato cearense da Série B. A bola fica ali com o time do Pacatuba. Quem tentava avançar por ali era o Anderson Cachorrão. Agora um jogo muito falado, né, Rony? Um jogo muito falado. O Pacatuba ainda não jogou, o Pacatuba ainda não colocou a bola no chão, não trabalhou ainda essa bola. Precisa o Pacatuba fazer isso, porque o Sol e Casa jogou. Pacatuba agora que vai conseguir ficar com a posse da bola. Mas rapidamente, demora a ter a tomada de decisão. E quando toca essa bola, toca errado. Chegada agora era do Icasa, pintou ali para fazer o corte o Manuelzinho. Agora o Anderson Cachorrão chegou mordendo ali. Não ia perder essa oportunidade. Tem falta para cobrar ali, a equipe do Icasa tem pressa. Dezoito minutos e meio, lançamento. O Jonas chegou, só deu tempo chegar, não deu tempo pensar em mais nada, acabou mandando a bola para fora. É tiro de meta ali para o goleiro Alex. Vamos caminhando aí para os 19 minutos, por enquanto ninguém mexeu no placar. Ali o Everton escorando de cabeça. E aí a falta ali, o árbitro aplica o cartão amarelo, mais um. Mais um cartão amarelo e corretamente aplicado pela arbitragem. Porque o jogador do Calcaia já tinha tocado a bola para o seu companheiro. Né? Então ele deixa de ir disputar a bola para ir só na perna do jogador. Marca a falta, não dá vantagem, porque é uma falta passiva para cartão amarelo. Aí o Kainan, camisa de número 23, toma cartão amarelo. A chegada mais forte ali. Ali o Marcelon. Faz o passe ali para o ataque. Chegou por ali o Felipe Dias.
Ele meteu o chutão e quase dava certo ali um contra-ataque. Agora a bola para o Calcaio. Neto matou no peito. Ele vai protegendo por ali. A marcação chega. Passe para o meio ali, era para o Cachorrão. Ele cai pedindo a falta. O árbitro estava lá, em cima do lance. O passe, a chegada do Icasa. Pode até pintar a batida. Alex faz a defesa. Salva a equipe do Pacatuba na bela chegada do Icasa. O Júnior Batata chegou batendo ali, tirando do goleiro. Ó, ele recebe, ajeita para a perna direita. Uma pancada, ela passa ali entre as pernas do zagueiro. E o Alex faz uma boa defesa para salvar o Pacatuba de tomar o primeiro. É, o Júnior, né, atacante do Icasa, fez um belo chute agora, um chute cruzado, mas também a defesa do Alex foi uma defesa importantíssima. Essa bola bate no solo antes de chegar nele, dificultando a defesa do goleirão Alex, mas ele consegue colocar para a linha de fundo. Chegou bem o Icasa mais uma vez. Tem escanteio para cobrar ali a equipe do Icasa. A galera mais alta vai toda ali para dentro da área. Agora sim o árbitro autoriza. Passando dos 20 minutos. Tem desvio de cabeça. Mexe no placar do João Ronaldo. Gol! Do Icasa do Verdão do Cariri. Cláudio Júnior, camisa de número 20. Ele comemora. O Felipe Dias também. O desvio de cabeça foi lá no primeiro pau. E aí ela veio cruzando toda a pequena área para morrer no fundo da rede, para colocar o Verdão na frente. Vamos ver de novo. O Cláudio Júnior comemorou muito. Mas o desvio foi ali no primeiro pau, vamos ver. Ali, ó. É, mas o Cláudio Júnior estava lá em cima da linha para dar o toquinho. E por sinal, ela antes de chegar ali para o Cláudio, ela desviou no Everton, camisa 7 da equipe do Pacatuba. Leonardo Costa, o líder, tá na frente. O Icasa tá na frente, Rony, porque dita o ritmo e o rito do jogo até esses 22 minutos do primeiro tempo. O Pacatuba só jogou 2 minutos, que foi o início da partida. De lá pra cá, o Icasa é mais objetivo, é mais rápido com a posse da bola e decide melhor o que fazer com ela. Tá chegando mais, tá oferecendo perigo. E agora numa cobrança de escanteio, lá do lado esquerdo. Desviado no primeiro pau, mata toda a defesa da equipe do Pacatuba. O Icasa tá na frente porque é melhor na partida. Tem mais objetividade com a posse da bola. Arremesso lateral para a equipe do Pacatuba, que vai com todo o gás. Cobrou ali rapidamente e já mostra. Ó! Na hora da virada do Neto ali, ele cai. E o árbitro acho que marcou a falta, hein? O Neto tá caído por ali. E agora há pouco, Rony, o Kainan, 23 do Pacatuba, lá no meio do campo, né? Fez uma falta e levou o cartão amarelo, a gente confirmando aí na tela. A chegada do Pacatuba era boa. O Neto até que enrolou ali o zagueiro, fez o pivô e na hora de partir acabou derrubado. Eu confesso que na hora que ele caiu não vi o árbitro marcar a falta, mas depois o árbitro parou ali pro atendimento porque parece que a pancada foi na cabeça ali do Neto. Camisa de número 9, Neto Brasil. Aí o Matheus Paulista conversando ali com o árbitro, seu Gilberto Júnior. E ele segue ali, dando algumas explicações ali pro Matheus Paulista. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso. Agora o Neto vai levantando ali. É, o árbitro deu apenas o arremesso lateral. Aí o Manuelzinho na cobrança. Agora é o Everton que briga por ela ali. Cai, não, escora de cabeça. De novo o Everton. Ali no bolo, no meio de dois.
Mikasa tenta o contra-ataque. Chega o zagueirão ali para rasgar. Aí apareceu ali o Juliano. Cláudio Júnior brigando ali com o Cachorrão. Pegaram o Cachorrão ali. Colocaram uma coleira nele. A falta é para a equipe do Pacatuba. É o último jogo da quarta rodada. Lembrando que o Icasa só jogou duas partidas, né? Essa é a terceira do Icasa, a quarta do Pacatuba. Enquanto que o Icasa tem duas vitórias, o Pacatuba ainda não venceu. Aí o zagueiro Léo Moura encarregado de recolocar a bola em jogo. Ele começa aí com o Kainan. Aí o Kainan deu aquele chutão na esperança do Neto correr atrás dela. O Pablo também não foi. Ela vai direto pela linha de fundo. É só tiro de meta para a equipe do Icasa, que está na frente 1-0. Passando dos 25 minutos. O Pacatuba precisa jogar mais, né, Rony? Pacatuba faz um jogo morno. Faz um jogo que não agrada o seu torcedor, acredito eu, porque se desfaz da bola rapidamente, sem objetividade. Eu acho que precisa o Pacatuba trabalhar mais ali o seu meio de campo, tá um pouquinho sumido do jogo, né? O Calcaia, quando tem a posse da bola, é mais rápido na tomada de decisão. Precisa também o Pacatuba fazer isso. De novo arremesso lateral para a equipe do Pacatuba, o guardião da serra. Ali pelo lado direito, o Everton. Everton se livrou do marcador e acabou se livrando também da bola. O arremesso lateral para a equipe do Icasa, que já cobrou, tem pressa. A virada de jogo, ela vai chegar aqui para o Jonas. O Bruninho já avançou e pediu. Aí o Jonas começa tudo de novo ali com o Ramon. Ramon toca lá com o Edmário. Aí o passe à frente ali para o Felipe Dias. Tocou ali com o Cláudio. O jogo, Léo, com jogadas, com entradas mais duras, né? E aí tem uma gritaria dos dois lados. Se o árbitro não der uma corrigida nisso aí, pode o negócio piorar, né? Também impressão minha ou a galera tá entrando duro demais? Além de ter lances que de força desproporcional na jogada, existe também um jogo muito falado. As duas equipes questionando muito a decisão da arbitragem. Agora precisa... As duas equipes, principalmente o Pacatuba, que está atrás do placar, tem mais tranquilidade. Não é também assim, a todo lance, questionar ou reclamar ou partir para cima da arbitragem achando que está correto. Esse lance falta corretamente a favor do Pacatuba e o juiz vai aplicar o cartão amarelo para a equipe do Icasa, porque é um lance passivo para cartão amarelo. Vem de cima para baixo, colocando a integridade física do atleta em risco. E o árbitro também acerta na marcação e na aplicação do cartão. Agora precisa o Pacatuba ter mais tranquilidade. Está atrás no placar, não pode entrar na pilha do Icasa, tem que ter tranquilidade. Então aí vai ser o primeiro cartão para alguém do Icasa, né? Aí, cartão amarelo ali me parece ser o camisa de número 8, o Juliano. Cartão amarelo aí pro camisa 8, o Juliano. A falta cometida ali em cima do Neto Brasil. Neto Brasil que também tem amarelo pelo time do Pacatuba junto com o Kainan. Camisa de número 23, então são três cartões amarelos na partida. 28 minutos, ao vivo aqui direto da terra do Caju, Pacatuba recebendo o líder do campeonato que vai ficando cada vez mais líder. Com essa vitória o Icasa vai aí para... Claro que é só o primeiro tempo, tem muito jogo pela frente, mas vai aí para 9 pontos, 100% de aproveitamento. Pacatuba não quer saber disso, vai correr atrás aí do placar. Ali o Léo Moura. Deixou ali com o Wagner. A bola chega aqui para o Manuelzinho, que começa tudo de novo com o Léo. Aí o goleiro Alex pede para sair jogando lá com o Wagner. Aí o chutão para o campo de ataque. Vai lá o Pablo. Sobrou para ele, hein? Ficou preso na marcação. Ele começa tudo ali com o Everton. Passa ali para o Kainan. Meteu um chapéu ali para cima da marcação. A bola vai sobrar com o Manuelzinho. Ele espera a bola cruzar ali a linha de fundo para ficar com escanteio. Escanteio para a equipe do Pacatuba. Tem a chance de mandar ali a bola para a área do goleiro Fábio. O Fábio ainda não teve um trabalho assim que
mereça um destaque, pelo menos nessa partida, né, Leonardo? Vou até usar duas palavras muito parecidas, se não for a mesma. Não teve porque não teve, né? Não... Você foi profundo agora. É verdade. Filosofou não, legal. Não teve porque realmente o Pacatuba não fez com que isso acontecesse. Olha o Pablo, desvio de cabeça! O árbitro pegou, acho que o toque de mão de alguém ali. Vamos ver de novo. Bola lá no segundo pau. De novo um cidadão ali do Pacatuba com a mão levantada, era o Kainan. Dentro da área. Sim, Rony, toque de mão, corretamente a arbitragem, né? É no campo de ataque. Mesmo que não tivesse tocado com intenção, mas é no campo de ataque. Então tem que ser marcado. Ainda mais com o braço acima do ombro, né? Aumentando o espaço corporal. Acertou também a arbitragem. Olha, outro jogador aí vai levar cartão. Ah, ele vai ser expulso. Tá expulso ali o Kainan. Tomou cartão amarelo de novo. E foi expulso o Kainan. Ó, se for pelo lance da mão, o árbitro acertou. Ele aumenta o espaço corporal. O braço acima do ombro. Campo de ataque, mesmo se não tivesse com o braço acima do ombro, mesmo que não tivesse aumentado o espaço corporal, mesmo que tivesse tocado sem querer, mas é no campo de ataque. A recomendação é campo de ataque, tocou na mão, querendo ou não, é para ser marcado falta do ataque. Se ele tiver reclamado por esse lance, o jogador do Pacatuba tá errado. Vamos ver de novo aí, ó. Aí ele subiu com a mão levantada, inclusive a bola ia na cabeça ali do zagueiro, camisa de número 4, o Edmário. E aí ficou na mão do Kainan a bola. Agora, o que acontece é que o Pacatuba está esquecendo de jogar e reclamando da arbitragem. Eu acho que o Pacatuba precisa ter o controle do jogo. Precisa ter o controle emocional do jogo. Não está tendo. Todo lance reclamando da arbitragem. O jogo está ficando chato por isso. Porque o juiz marca uma falta, o jogador vai questionar. O juiz marca uma falta, o jogador vai reclamar da arbitragem. O Pacatuba não está jogando porque está esquecendo de jogar e prestando atenção na arbitragem. E o Icasa está se aproveitando disso. Então tá aí, agora o árbitro já expulsou, não tem volta, né? Depois de erguer o cartão vermelho ali, só se tivesse VAR. Aí já ergueu o cartão vermelho, já era. Aí o Everton dá aquela última pressão ali pra cima do Gilberto Júnior. E o jogo recomeça ali com a cobrança de falta pra equipe do Icasa. O Fábio vai pra cobrança. O Kainan sai ali esbravejando ali. E o jogo tem que continuar. Olha lá o Icasa. Sai com o Ramon recebendo bola aqui pelo lado direito. O passe agora para o Juliano. Ele devolve ali para o Ramon. Aí o domínio do camisa de número 25. Lançamento buscando o Jonas. Manuelzinho pintou o corte. Ela sobra ali com o Bruninho. Aí o Manuelzinho segue na briga por ela. Bola pro Jonas. Vai carregando ali pra linha de fundo. A bola acabou se perdendo pela linha lateral. O arremesso pra equipe do Pacatuba. Precisa a comissão técnica do Pacatuba entrar em ação e pedir controle pros seus jogadores. Precisa pedir controle emocional. Colocar a cabeça no lugar e os pés na bola. Ficar com essa posse da bola. Trabalhar a bola. O Pacatuba não trabalhou. Meio de campo totalmente perdido. De novo ali o Juliano quem domina. Ele olha para a área, já busca o passe. Ele deu uma pedrada. E aí complica, né? Aí o Juliano escorando de cabeça. Bruninho brigou por ela. Pintou o corte, o Pablo deixou escapar. O time do Icasa vai segurando a posse de bola no campo de ataque. Tivemos aí um objeto jogado dentro do campo de jogo. E aí o quarto árbitro já recebeu ali o Mikael Pinheiro. E o mando de campo é do Pacatuba. Então o torcedor, se foi torcedor, não pode prejudicar ainda mais a equipe. Aí eu te pergunto, o que isso vai ajudar a equipe do Pacatuba? E nada, só vai prejudicar.
Então é o seguinte, o Pacatuba ainda não fez por merecer o resultado positivo no jogo. O Icasa manda na partida, poucos lances de ataque, bem verdade, mas quando chega é mais objetivo. O Pacatuba ainda não chutou a meta do goleiro Fábio da equipe do Icasa. O Pacatuba precisa trabalhar essa bola, precisa ter a tranquilidade, precisa criar no jogo. O lançamento buscando ali o Neto, o zagueirão corta, ela volta com o Pablo, ele faz o giro e sofre a falta. O Juliano chegou ali, o Juliano chegou com uma vontade também. Aí o passe ali à frente. É o Matheus Paulista. O lançamento lá na frente ali para o Júnior Batata. Ele domina, a marcação chega e aí agora ele faz uma falta ali e vai tomar cartão amarelo, camisa 9, o Batata, Júnior Batata. Deixou o braço também ali no rosto do companheiro. Tá um jogo nervoso demais, é muita gente falando e pouca gente jogando, Leonardo Costa. Poucas jogadas de efeito, poucas jogadas que possa animar o torcedor no estádio e também quem está em casa. O Icasa joga melhor porque quando tem a posse da bola é mais objetivo, mas também não é um grande jogo, não é assim um grande destaque. É mais objetivo com a posse da bola, é bem verdade. O Pacatuba também precisa fazer isso, precisa aproveitar os pontos fracos que o Icasa possa demonstrar no jogo. O Pacatuba ainda não fez isso. Repito, bota a bola no chão, trabalha essa bola, escolhe uma melhor decisão na hora do lance. Assim o Pacatuba vai chegar com perigo também. Aí o Pablo voltando para buscar a bola, ele faz a virada de jogo perigosa, mas aí o zagueirão corrigiu, o Marcilon recebe e tá sozinho. Ó o Pacatuba se adiantando, até o torcedor agora se anima. Aí o passe ali pro meio, tira a defesa do Icasa, tava esperto o zagueirão para fazer o corte. Aí a bola vem pra linha lateral, o arremesso pra equipe do Pacatuba. Aí o Pablo, que é o camisa 10, volta para fazer a cobrança, ele cobra rapidinho ali com o Léo. O Léo Moura, que deixa ali com o Wagner, a bola recuada agora pro goleiro Alex. Camisa 7 ali, o Everton, que no jogo passado teve que jogar improvisado na defesa. Hoje ele tá ali pelo meio, tá meio apagado o Everton. Confesso que na defesa a gente viu ele jogando muito bem. No último jogo o Pacatuba, inclusive, jogou aqui também, perdeu pro Tirol por 1-0. É, mas porque se obrigou a fazer isso, né, Rony? Teve uma substituição muito rápida naquele jogo, então precisou que puxasse o Everton mais para a defesa. Jogou até bem. Hoje está um pouquinho sumido porque o meio do campo do Pacatuba não aparece com tanta frequência. A bola recuada ali pelo Ramon. Vai lá o Neto brigar por ela. Agora o Fábio rasga de lá. Chutão. Ó, o Icasa ficando com a segunda bola aí. A chegada de novo do Verdão. Tava esperto ali o Alex, mas o árbitro já pegou uma falta de ataque da equipe do Icasa. Pacatuba tem pressa, a bola colocada para o Everton. Domina ali para o camisa de número 7. Ele deixa de lado ali com o Marcilon. Ou melhor, o Marcilon recebe agora. FCF TV, o futebol cearense, assunto nosso. Aí o Anderson Cachorrão recuando ali para o goleiro Alex. Aí o Léo. Manuelzinho. Tentou tabelar ali com o Cachorrão. Aí estava na briga pela bola ali o Pablo, acabou atingindo o camisa 13, o Jonas, a falta marcada, falta de ataque da equipe do Pacatuba. Quem está ligado aqui na nossa transmissão, Rony, lá em Itapipoca, a equipe do Itapipoca estão ligados aqui na nossa transmissão, meu amigo Gil, toda a equipe lá do Itapipoca, viu, Rony? Abraço aí para a galera do Itapipoca, que também está aqui disputando a Série B do Campeonato Cearense. Se espírito não me engana, como diria minha saudosa vozinha, acho que começou a garoar aqui no Pacajus. Que eu tô vendo a galera correndo pra cá. Deve ser água. Notem que antes do jogo tinha um comentarista dizendo que não ia chover. Aí o Juliano. Falei que o tempo não tava ainda pra chuva. Ninguém ganha dele, viu, Douglas? Segue o jogo. Aí o Juliano recebendo. Levantando para a área. A bola volta para ele. Aí o Bruninho tocando de novo com o Juliano. Bola recuada agora para o zagueiro Ramon. O time do Pacatuba vai ficando todo no campo de defesa. O Icasa vai com um volume de jogo maior. Aí o Felipe. Bruninho.
Deixa atrás ali com o Juliano. Aí o Jonas cortou para o meio. O que é que ele fez? Deixa ali para o Felipe, capitão do time. Ele resolve bater. Pressionado ali pelo Everton, a bola se perde pela linha de fundo. Aí escanteio para a equipe do Icasa. O Verdão está na frente e segue ali no campo de ataque, pressionando. Interessante é que o Icasa tem facilidade para tocar a bola da sua defesa ali até intermediária da meta da equipe do Pacatuba. Toca a bola, vai até a entrada da grande área esperando uma brecha na defesa, não tem, volta com tranquilidade. Precisa o Pacatuba sair de trás para pressionar esse toque de bola da equipe do Icasa aqui no meio de campo. Para o escanteio aí a equipe do Icasa, o Verdão do Cariri, o líder da competição, está na frente. 1-0. Aí deu aquela enganada ali o Dudu Itapajé, agora sim ele manda a bola para a área. A defesa corta, de quem é o rebote? O rebote é do Juliano, a batida. Direto para fora, só tiro de meta ali para o Alex. Esse aqui é o último jogo dessa quarta rodada. Nós tivemos agora à tarde o empate do Tiradentes com o Pacajus. O jogo terminou em 1-1. E você curtindo aqui Pacatuba e Icasa no estádio João Ronaldo. Lembrando que amanhã nós temos jogo ao vivo também aqui na FCF TV. Horizonte e Caucaia lá no Domingão. E você vai acompanhar aqui valendo pelo quadrangular da permanência no Cearense XBET. Cearense Superbet 2024. Pacatuba vai chegando ali. Aí a falta marcada. O árbitro manda cobrar de novo. Foi o que ele disse ali, que a bola estava rolando, mandou fazer a cobrança de novo. Mais atrás, né? Nós tivemos ontem o Tirol perdendo para o Itapipoca por 1-0 e tivemos a vitória do Cariri sobre o Maranguape. 1-0. Maranguape que joga aqui nesse estádio domingo contra o Pacajus. Tudo jogo que você acompanha com a FCF TV. O futebol cearense é assunto nosso. Pacatuba mandando a bola para a área, tem desvio, a defesa corta, aí o chutão ali para o alto, aí o Marcelão é quem volta, testou de cabeça, teve desvio ainda no time verde, e aí o arremesso é para o Pacatuba. Manuelzinho, para o Neto, vai brigar por ela, ele vai carregando. Ainda conseguiu ali mesmo deitado fazer o passe ali, mas não tinha ninguém para chegar ali na bola do Neto Brasil. Agora o Icasa vai saindo lá pelo lado esquerdo. Carregando bola ali. O Rodney. Ele toca mais atrás. Aí o Ramon. E aí tem um atleta caído ali. Parece ser o Neto Brasil. O ataque do Pacatuba está um pouco isolado, né, Rony? Precisa que o meio de campo aproxime-se desses jogadores para que possa fazer uma jogadinha ali em conjunto, né? O Neto ainda não trabalhou, o ataque da equipe do Pacatuba ainda não trabalhou. Você vê que quando a bola chega para o Neto aqui na diagonal para a linha de fundo, fica sozinho, né? Sem poder ter ali uma ação de jogada. Então, assim, está muito perdido a equipe do Pacatuba com relação a poder de criação. Precisa o Pacatuba aí poder também pressionar ali a meta do goleiro Fábio da equipe do Icasa. O Fábio, não lembro de ter trabalhado no jogo ainda. Se trabalhou, os melhores momentos vai dizer, eu não me recordo. Mas assim, precisa fazer com que a defesa do Pacatuba possa ter também uma sombra ali na sua defesa. A equipe do Pacatuba precisa ter também essa posse de bola no campo de ataque, uma posse de bola objetiva. Chutar de fora da área, não está conseguindo furar ali o bloqueio? Chuta de fora da área, tenta ali chutar de longa distância. Essa bola resvala em alguém, desvia em alguém, pode ser que mata a defesa do goleiro. Mas precisa criar, o Pacatuba ainda não fez isso. FCF TV, o futebol cearense, assunto nosso. Recomeça o jogo ali. Ali o Ramon. Deixa ali pro lado esquerdo, o Edmar é quem vai carregando o Verdão pro ataque. Ele tocou mais à frente ali com o Rodney. A bola volta ali pro Felipe.
virada de jogo com o Jonas. Jonas toca à frente ali com o Bruninho, que deixa a bola passar. O Everton vem para recuperar. Aí o Manelzinho tentou sair, acabou entregando a bola por ali. Segura a bola ali o Everton. Pablo vai carregar no meio de dois. Fez o passe ali buscando o Neto Brasil. O Icasa recupera a posse de bola. O passe lá pro Rodney. Olha o Icasa de novo. Sobrar ali com o Neto. Tentou botar na frente, conseguiu. Aí o camisa 9 vai arrastando ali aos trancos e barrancos, ele vai levando. Isolado, né, Rony? Isolado no campo de ataque. Não consegue criar, não consegue fazer nada, porque tá isolado no ataque o Neto. Mas 4 minutos de acréscimos aqui no estádio Ronaldo, Rony. Por isso, vamos até os 49. Lembrando para você a conclusão da quarta rodada do Cearense Série B 2024. Final de semana tem os jogos das semifinais do Campeonato Cearense, hein? Intervalo a gente vai falar, é o Campeonato Cearense Superbet 2024. O Ceará encarando o Ferroviário, Fortaleza enfrentando o Maracanã. Nós vamos ter Atlético Cearense e Barbalha, ou melhor, Barbalha e Atlético. E vamos ter amanhã ao vivo aqui Horizonte e Caucaia. Importante o que o Leandro Campos, técnico do Icasa, falou. Segura a bola no ataque. Importante. O Pacatuba também precisa fazer isso. Segurar a bola no ataque. Segura a bola no ataque. Fica um pouquinho com a bola no ataque para poder ter um poder de criação. Também desafogar essa pressão de cima da sua defesa. E a gente nota que lá naquele lance anterior do Pacatuba, quando ia chegando num grande círculo, o time não consegue chegar no campo de ataque. Porque erra muitos os passes. Não consegue sair tocando a bola direitinho. Olha a bola para a área. A defesa tira. Arremesso lateral pro Verdão. Olha o Jonas. O Juliano. O time do Pacatuba todo fechado por ali. Bola pro Rodney. Ele vai para cima da marcação. Deixa o passe ali para trás. Aí o Cláudio. Juliano recebe. O Jonas tá só. A galera já grita para ele. Faz a área. Faz a área para cruzar. Ele resolve colocar de novo ali pro Juliano. O time do Pacatuba vai se fechando ali, vai deixando o Icasa ficar rondando de um lado pro outro. O Pacatuba tá jogando praticamente num 5-4-1. 5 na defesa, 4 mais na frente e só o Neto no ataque. Aí o Ramon deixando ali de lado com o Edmário. Ele se manda pro ataque. Percebeu que tem espaço, vai carregando. Olha o Cláudio, de novo ele, para bater. Ela bate e volta. Aí o Juliano é quem fica com ela agora. Levantou pro Jonas. Recebeu para cruzar para a área, ela passa por todo mundo. Chega lá no lado direito. Aí o Neto sozinho ali correndo no meio de três jogadores do Icasa, fica complicado, hein? Fica complicado porque o Pacatuba não consegue ficar com a segunda bola, Rony. Importante. Olha a chegada de novo da equipe do Icasa, batida! Lex pra fazer a defesa! A sobra é do Anderson, a bola escapa dele. O Bruninho é quem tá caindo por lá agora pelo lado esquerdo, camisa 10 domina. Olhou pra área, levantou pro meio! O Juliano chegou ali. Não foi o Juliano. Vamos ver de novo. O Juliano foi quem começou a jogada ali, ó. Bola batida na defesa do Alex. O Alex é o grande nome do Pacatuba neste primeiro tempo. Fez duas boas defesas, defesas de chances claras de gol. Agora é o seguinte, Rony. O Pacatuba está se abdicando de jogar. Não consegue sair tocando. Não consegue oferecer perigo algum à defesa da equipe do Icasa. Precisa fazer isso no segundo tempo. Momento em que o Gilberto Júnior aponta o centro do gramado e encerra o primeiro tempo aqui no estádio João Ronaldo. De por enquanto, Pacatuba 0, Icasa 1. O Icasa vai chegando a 9 pontos. Pacatuba vai permanecendo com apenas os seus 2 pontinhos dos 2 primeiros jogos, quando empatou
E depois teve uma derrota. Então, por enquanto, o Icasa vai confirmando a liderança. Mas, claro, tem todo o segundo tempo. Vamos ver aí o que é que o professor Emiliano Bernardo pode fazer com a sua equipe para melhorar o Pacatuba aí, para buscar o resultado. Porque, mesmo jogando distante da cidade de Pacatuba, é o mandante. Teoricamente, está jogando em casa. E precisa mudar totalmente de postura, de comportamento. E é interessante que quando o árbitro aponta para o centro do campo, encerrando o primeiro tempo, os jogadores do Pacatuba não saem. Fica ali perto do grande círculo, tem uma conversa só entre esses jogadores. Eu acredito que essa conversa é para já dar um alerta. Olha, vamos jogar. A gente não está jogando, a gente não está criando. Nós não estamos dificultando a vida do nosso adversário dentro de campo. Eu acho que precisa ter uma conversa séria a equipe do Pacatuba. Voltar com uma postura diferente. Voltar com um comportamento de quem quer sair com os 3 pontos. Daqui a pouquinho começa o segundo tempo e você fica ligado, deixa o seu comentário. Daqui a pouco também eu vou dar uma passadinha nos comentários, viu? Pega leve aí com o narrador, que daqui a pouquinho a gente vai dar uma passadinha nos comentários dos amigos que estão acompanhando a nossa transmissão. Agora, vou fazer o seguinte, vamos acompanhar os melhores momentos do jogo que aconteceu hoje à tarde, também pela Série B do Campeonato Cearense, né? Também jogo dessa quarta rodada. O Tiradentes recebeu o Pacajus lá em Caucaia. O jogo foi lá no Raimundão. A bola rolou hoje à tarde. Vamos ver como é que foi esse jogo. Vai ser autorizada a cobrança. Vem bola na área. Expectativa do torcedor do Pacajus. Cruzamento! Wesley! Página da Federação Cearense de Futebol em todas as redes sociais. A falta vai ser cobrada. Vem bola na área. Lançamento na marca do pênalti. Sei não, hein, Gisele? Já eu trago a mensagem dele aqui. Escanteio vai ser cobrado. O Gladstone joga a bola na área. Sobe o atacante, sobe a defesa também. A descida agora é do Pacajus. Lá pela ponta direita, Zé Lopes domina. Vai pro X1, gordo passa. Zé Lopes faz o cruzamento. E a bola acaba. Brasil, então. A FCF TV transmite com exclusividade. Posse de bola na esquerda. Adilson Souza fez o cruzamento. Agora temos o sol abrindo-se aqui. Enfim, a batida de longe. Opa, bateu roupa o goleiro. Rebote! Pra fora! Sobrar pro Wilker. Acaba não conseguindo fazer o domínio. Ela passa no pé do Thaleson. Vem chute daí. Agora foi bem. Agora foi bem demais. Momento atual da partida, né? Acabou desacelerando. Eu percebo um Pacajus um pouco mais lento nessa série de bola e dando cruzamento, espaço. Cruzamento, Gisele, perdão lhe interromper, porque foi uma jogada. Esses rebotes, essa segunda bola. Lançamento pra dentro da área, o toque pro meio. Passa por todo mundo! Por todo mundo! O Richardson cabeceou pro meio da área, não tinha ninguém de amarelo. Vem batida de longe, sem direção. Wilker domina pra trás, segunda trave, voltou. Richardson dominou, bate com desvio. Ela fica viva na área. Hudson travado no bate-rebate. Gol! Posse de bola pro Pacajus. Aberta a bola na direita, cruzamento sem direção. Na verdade, com direção. Aqui na tela da FCF TV, o Tigre tenta o empate. Será que vem cruzamento direto? E aí foi inteligente o Rômulo. Viu que não tava conseguindo segurar. Deu um soco na bola. Novo cruzamento. Agora foi bem demais o Rômulo. Aconteceu. Estênio faz a inversão. Bom passe na direita. Cruzamento. Buscando o Isaac de cabeça. Acho. Alisson Caucaia traz pra dentro, toca de lado. DJ na frente da área. Alisson tocou, será que vem batida sem direção do Hudson? Amarelo. Lançamento pra dentro da área vai ser feito. Passa por todo mundo, não passa. Alonso pra trás buscando. Ofa, deixa o like. Mande sua mensagem. Escanteio cobrado, sobe a defesa. Ela fica viva dentro da área. Bate na rede pelo lado ali. Me parece que é o camisa 6, Thaleson. É o Renan que vai fazer a cobrança. Passa por todo mundo com um leve.
Vem bola na área. 9 minutos, quase 10. Segundo tempo, lançamento, balão para a segunda trave, o toque para o meio da área, para trás. Espalma o goleiro, rebote! Gol! Federação Cearense de Futebol, em todas as redes sociais. Lançamento para dentro da área, sai o goleiro para fazer a defesa. Ela vai voltar. Olha a falta. Será que é o Isaac? Será que é o Glariston? Autorizada. A cobrança. Glariston! Passa! À esquerda do gol. E acaba. Sobe a muralha amarela e faz o corte. Ela vai sobrar na direita pro Wilker. Wilker domina. Vai daí, Wilker! Bate pro gol. Sem direção. Vai pro jogo. Já já teremos a confirmação. Alonso. Ele é liso. Ele é rápido. Sai jogando na esquerda. Cruzamento. E aí, por dentro fez um drible e outro pode bater, tocou de lado. A chegada do Felipe Paracuru. Será que vem batida? Espalma Rômulo! Vem bola na área. Cruzamento, segunda trave, o toque de cabeça. Pra fora! Do Tiradentes, né? Sai jogando o Tigre, sai jogando o Tigre. Bom passe, Davi vai marcar! Na trave! É que adora o Campeonato Cearense Série B. Vem tiro de esquerda, será que não? O tiro até veio, né? Sem direção, saca do pênalti. Afasta a defesa parcialmente. A bola fica viva dentro da área. Tá valendo tudo isso. Thaleson, melhor pro Lucas. Passe pra trás, conseguiu. Catuaba fazer o domínio e faz o cruzamento. A bola pegou um efeito e fez a defesa Wesley. Um dia sai o gol. Pode ser hoje. Vem bola pra área. Será que vem batida direta? Nas mãos do goleiro Wesley. Curu toca de lado. A bola vai sobrar lá na direita. Será que vem cruzamento? Nas mãos do goleiro Rômulo. Molhado por conta das chuvas que caíram durante todo o dia aqui no município de Caucaia. Cruzamento, o toque de cabeça! Pra defesa! Bola na área, último lance do jogo. Pacajus tentando virar o jogo, cruzamento, toque de cabeça. Agora sem direção, termina o jogo. Aí, né, os melhores momentos do empate do Tiradentes com o Pacajus, o cacique do Vale do Caju. Inclusive o nome está aí na sua tela, né? O dono da casa aqui jogou hoje lá no Raimundão, na cidade de Caucaia, e acabou ficando no empate. Pacajus também ainda não conseguiu vencer na competição. Agora vamos fazer o seguinte, vamos acompanhar o que aconteceu de melhor nesse primeiro tempo de, por enquanto, Pacatuba 0 e Casa 1. Vamos lá. Aí o passe. A bola batida. Ela chega ali, prende de novo em casa lá pelo lado esquerdo. Vai avançando o Verdão. Olha a chegada para dentro da área. Pode até ser agora a batida, Alex. De vez ali na liderança. Já vamos chegando a 10 minutos, hein? Aí o escanteio. A bola fechada tem desvio. Chegou por ali. Não. Batata. Não, batata. Aqui na minha escalação tá Júnior. A briga ali pelo meio. Tava na disputa ali o Cainão. A bola melhor é pro Icasa. Levantada pra área. Chegava por ali. Tá congestionado ali a entrada da área. Quem é que vai? É o Pablo. É sempre ele na bola parada. Levantou pra área. Olha o desvio de cabeça. Ele era pro cachorrão. Ele cai pedindo a falta. O árbitro tava lá, em cima do lance. O passe, a chegada do Icasa. Pode até pintar a batida. Agora sim o árbitro autoriza. Passando dos 20 minutos. Tem desvio de cabeça. Mexe no placar do João Ronaldo. Gol! Enganado ali o Dudu Itapajé. Agora sim ele manda a bola para a área. A defesa corta de quem é o rebote. O rebote é do Juliano. A batida.
Fica complicado porque o Pacatuba não consegue ficar com a segunda bola, Rony. Importante. Olha a chegada de novo da equipe do Icasa. Batida! Lex para fazer a defesa. O Bruninho é quem está caindo por lá agora pelo lado esquerdo. Camisa 10 domina. Olhou para a área, levantou para o meio. O Juliano chegou ali. Não foi o Juliano. Vamos ver de novo. O Juliano foi quem começou a jogar. Tá aí os melhores momentos de, por enquanto, Pacatuba 0 e Casa 1. E o clima esquentou aqui, né? No intervalo. Teve uma discussão ali mais acalorada entre os atletas da equipe do Caucaia, para não dizer que houve um empurra-empurra danado ali na hora que o técnico estava ali passando as instruções do intervalo. Eles não desceram para o vestiário e acabaram se estranhando aqui no... pronto, tudo bem. Informação aqui que a gente tem é que, como é dentro, como se fosse o vestiário, entendeu? Informação de vestiário, aí não cabe ao árbitro tomar alguma atitude. Mas não é assim, né, Leonardo, que o time do Pacatuba vai conseguir reagir para o segundo tempo. Eu vi daqui que teve soco, tiveram que apartar a briga, jogadores do Pacatuba discutindo, brigando, porrada mesmo, parecendo a UFC. Mas isso demonstra que o time está desorganizado, está sem comando. Porque na hora que o treinador está conversando com seus atletas para poder corrigir o que não deu certo no primeiro tempo, os jogadores, no lugar de ouvir e tentar corrigir e o Pacatuba voltar com uma postura diferente, eles resolvem brigar entre si. Então, realmente, o torcedor na arquibancada não gostou. Inclusive, tem um torcedor que disse assim: se eu fosse presidente, te mandava embora hoje. É pra isso mesmo. Porque a equipe não tá numa situação boa, precisa de pontos, precisa vencer, e os jogadores precisam ter comportamentos de homem dentro de campo. E não foi o que aconteceu. Eu digo isso com tristeza, porque a gente poderia... eles estavam discutindo ali por ideias. Olha, vamos colocar isso aqui em prática pra nossa equipe voltar melhor e a gente virar o jogo. Brigas por ideias acontecem, por ideias para a equipe melhorar. Não discutir para ver quem é o melhor, onde é quem está errando mais. Eu acho que o Pacatuba, com essa postura aí, não vai para canto nenhum. Eu digo isso com tristeza, porque o torcedor não merece essa situação. Aí, agora vamos aguardar aí o início do segundo tempo de jogo aqui no estádio João Ronaldo. O incidente aconteceu ali dentro de campo, mas inclusive aqui o supervisor aqui de arbitragem, né, está aqui do nosso lado, diz que como é um evento de vestiário, né? Eles optaram por não ir para o vestiário porque o clima está quente, não só dentro de campo, né, está um calor danado, eles optaram por ficar aqui ao lado do campo, e aí seria uma discussão que aconteceria dentro do vestiário, então não cabe ações de arbitragem, porque o vestiário é dos jogadores, né? É um momento dos jogadores ali da comissão técnica, mas o delegado do jogo estava de olho e desceu lá para ir de encontro ao quarteto de arbitragem, que foi tomar uma água também. Agora a gente vai aguardar o reinício do segundo tempo, lembrando que o Pacatuba já tem um homem a menos, o Kainan, camisa de número 23, tomou dois cartões amarelos, logicamente, depois tomou o cartão vermelho, foi expulso. Tem um gol a menos no jogo e tem um jogador a menos também, a equipe do Pacatuba, que é o mandante da partida. E ainda tem aquela situação que foi jogado um objeto ali dentro do gramado, né? Ali do lado, que tá se manifestando ali o torcedor da equipe do Pacatuba. Então a gente vai... Isso aí são assuntos para pós-jogos. Foi sentido
o auxiliar número 1, que não foi atingido, mas estava por ali. Quem sabe, não é para isso, mas quem sabe essa discussão, essa troca de soco ali, os caras não botam a cabeça para funcionar e voltem com outro comportamento de jogo, consigam um empate ou quem sabe a vitória, não sei, e os caras vão lá fazer as pazes, né, conversar, ou do futebol, enfim, acontece isso nas melhores famílias do futebol. Mas esperamos que isso não se repita, porque o torcedor realmente quer que a equipe vença, quer que a equipe ganhe, porque apoia, porque incentiva, porque compra blusa, enfim, acho que quer futebol. E vai ter mexida, viu? O time do Pacatuba volta já com o camisa 17, o Ronaldo, né? Ronaldo Scheid. Exatamente, camisa 17. Parece. Vamos ver quem é que vai sair. O camisa 11. Matheus Paulista. O Matheus Paulista. Será que era ele que estava envolvido lá? Não, até porque o Ronaldo, no jogo passado, ele entrou e deu um gás novo ali no ataque. É, então tá aí a mudança no time do Pacatuba. Agora esse negócio de, quem sabe esse negócio aí foi para melhor, não venha com essa ideia, se a transmissão estiver ruim, o narrador não estiver legal, da gente sair na porrada, não, que eu corro, viu? Você vai ter que correr muito para me alcançar. Então você vai correr para um lado, eu vou correr por outro. É, então nós não vamos resolver, né? Que não vire moda, né? Mas vamos lá, desejar boa sorte aí às duas equipes, a gente espera que tenhamos mais gols e muito futebol para você que está em casa acompanhando, para você que está torcendo. Daqui a pouco eu vou passar nos comentários, viu? Segundo tempo, acho que dá tempo para a gente passar. Aí, ó. Cronômetro ligado, começa o segundo tempo. Tá valendo aqui no João Ronaldo. Pacatuba e casa, o Verdão tá na frente, 1-0. Ali o Juliano já abrindo lá pro lado direito. O Jonas devolve ali pro Ramon. A bola vai chegando aí pro zagueiro, o Edmário, que devolve pro Ramon. Lançamento lá pro campo de ataque. A defesa corta. O Everton vai brigar por ela, o Juliano é quem chega. Aí o zagueiro Léo Moura. Faz a bola longa. Pacatuba vai brigando, o Ronaldo. Aí o Everton. Busca o campo de ataque, pinta o corte, ela sobra ali com o Felipe Dias. Ele abre aqui na esquerda com o Rodney. Aí lá o camisa 7. Tentou uma tabelinha por ali, deixaram ele sozinho na tabela. E aí a bola colocada para fora na saída ali do Pablo. Arremesso para a equipe do Pacatuba no campo de defesa. O árbitro tá mandando voltar ali o Gilberto Júnior. Mandar o Marcilon que vai para a cobrança. O Rafael Alencar tá dizendo Verdão. O Igor Vasconcelos tá dizendo que vai sair outro gol. O Roberto Silva, bora em casa. O Gilberto Oliveira, pai do Itapajé, mandando um abraço para o seu filho, Gilberto Júnior. O Antônio Marco tá ligado com a gente. E o Wagner Farias também na transmissão. Abraço aí para o Neto Nunes. E o José Roberto também torcendo aí pela equipe do Icasa. Vamos pro jogo. Aí o Edmário. Faz o passe ali pro campo de ataque. O time do Icasa vai ficando com a posse de bola. Vai de novo fazendo a bola girar. Aí o Pacatuba recupera agora. O Everton tentou um passe de calcanhar por ali. Marcação chega para cima do Léo. Ele recua ali com o goleiro Alex, que tira no chutão. A bola tá queimando ali nos atletas do Pacatuba. Bate e volta. Edmário de novo. O Icasa na frente, 1-0. Pacatuba tem um homem a menos. Aí a saída de bola ali do Anderson Cachorrão. Aí ele tenta o passe ali pro campo de ataque. Acabou perdendo a bola, que sobra com o Ramon. Bola do Juliano aberto pro Jonas lá na direita. Passe ali com o Bruninho. No bate e rebate, a bola fica para a equipe do Pacatuba, que vai tentar puxar um contra-ataque. A velocidade é lá pela ponta esquerda. Vai avançando o Paca. E aí caiu por ali o Pablo. Segue o jogo. Bruninho.
levando em casa para o campo de ataque, ele faz o passe à frente ali para o Jonas e vai, acho que vai rolar um cartão aí para alguém. Hein? Vamos ver aí quem é que vai tomar cartão. Alguém ali no banco do... No banco do Pacatuba, viu? Acho que me parece ser o goleiro reserva ali da equipe do Pacatuba que tomou cartão amarelo. É porque no contra-ataque do Pacatuba lá pela lado esquerdo teve uma briga por espaço ali e os jogadores brigaram por espaço ali, pediu uma falta, até que acho também que não foi falta, e alguém ali do banco reclamou bastante, né, Rony? Então o árbitro parou o jogo e foi lá aplicar o cartão amarelo. Mas se repete como no primeiro tempo. O Icasa é dificultando a saída de bola do Pacatuba. O Pacatuba não acertando, não encaixando, não encaixa esse contra-ataque, pelo menos até aqui. Aí o Pacatuba tenta sair ali do campo de defesa. O passe para o Everton no meio. Aí ele foi calçado na hora do chute. O Juliano chegou junto ali para fazer a falta. O Antônio Feitosa... Tá ligado aqui na transmissão, Raimundo Nonato e o Gilberto Oliveira mais uma vez participando aqui, a Mica Júnior, Francisco Wallison, tem uma galera ligada aqui na FCF TV. O futebol cearense é assunto nosso, deixa like, deixa aí o seu comentário, seu palpite, quem é que ganha o jogo? 5 minutos já do segundo tempo, a falta é para a equipe do Pacatuba. Lá vem o Paca pro ataque, bola levantada ali na entrada da área. A defesa corta, vai sobrando de novo para a equipe do Pacatuba, não. O rebote é do time azul e amarelo e a falta. Falta marcada para a equipe do Pacatuba, vai chegando mais perto ali da grande área, ao menos de bola parada. O Pablo, camisa 10, é sempre ele na bola parada do Pacatuba, já vai ajeitando por ali. Campeonato Cearense da Série B ao vivo para você, direto da cidade de Pacajus. É o Icasa na liderança da competição. Por enquanto, chegando a 9 pontos. Pacatuba, se permanecer assim, segue sem vitória na competição. Lembrando que o último colocado vai ser rebaixado direto para a Série C do ano que vem. Aí o Pablo direto. Ela passou até que perto por ali, mas se perde pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Icasa, tiro de meta para o goleiro Fábio. É, pelo menos esse chute já foi para as estatísticas, né, do Pacatuba, né? Chutou uma vez em direção à meta do goleiro Fábio da equipe do Icasa. Acho que é isso aí, eu acho que o Pacatuba precisa ficar com essa bola no ataque, tentar criar alguma coisa ali, tentar furar o bloqueio ali da defesa da equipe do Icasa, poder também, né, oferecer perigo e desafogar um pouquinho da sua defesa. A defesa está levando uma pressão muito grande, extensa, e tem hora que a defesa não aguenta. Então precisa o ataque ficar com essa posse da bola também. Ali o Felipe. O time do Pacatuba recupera a bola com o Marcelon. Meteu um 3 dedos ali, uma tesoura, né? Aí o Ronaldo. Ronaldo Scheide. No meio de 2. A marcada falta. E aí o auxiliar ali do Leandro Campos. Reclamou e toma cartão amarelo ali. O auxiliar do Leandro Campos tomou cartão amarelo. Verdade, Rony. Ele reclamou com mais intensidade da marcação do árbitro. E o árbitro em cima do lance ouviu tudo. Não vou tolerar. Cartão pra você. Fica no teu banco aí. Galera ligada na cidade de Pacatuba. Curtindo a transmissão. Você que tá também na região do Cariri. Muito obrigado. A defesa rasga. Olha o Dudu Itapajé. Ele cai, pede a falta. A falta marcada para a equipe do Icasa. O Marcelon reclama ali, diz que não fez nada. Aí a falta para a equipe do Icasa, o Rodney. É quem vai para a bola. FCF TV trazendo para você a Série B do Campeonato Cearense ao vivo. Eu acho que eu já fiz 3 jogos da equipe do Pacatuba, o terceiro com esse, se não me falha a memória. O jogo mais ruim do Pacatuba que eu já fiz foi esse, viu, Rony?
Pacatuba pouco cria, Pacatuba pouco fica com a bola, se defende muito, não consegue atacar, não consegue criar. Eu acho que desses jogos que eu já fiz do Pacatuba, esse foi um dos realmente que deixa a desejar para o torcedor da equipe do Pacatuba. Agora está marcada uma falta ali para a equipe do Icasa. O atleta ali, o Jonas, se contorcendo por ali. E a falta marcada para a equipe verde. Leonardo Costa, também tem um detalhe de que está enfrentando o líder. O Icasa não deixa também o Pacatuba jogar, né? Não deixa porque fica com a segunda bola, aquela segunda bola que a gente sempre fala nas transmissões, que é importante, né? Porque fica com o controle da bola. E o Icasa é interessante. Está com a posse da bola, é olhando para frente, jogando para frente, buscando sempre o ataque, buscando sempre o poder de criação. É o que está faltando para o Pacatuba nesse jogo. Eu acho que o Pacatuba precisa o quê? Primeiro ficar com a posse da bola. E depois tomar a melhor decisão. Não se desfazer dela a qualquer custo. Não é porque o cara está no ataque, vou lançar para ele. Não. Vê a posição melhor dele, vê se o outro companheiro está melhor posicionado. Tenta criar alguma coisa, tenta uma jogada individual, chuta de fora da área. Também precisa ser ousado a equipe do Pacatuba no jogo. Ali o Juliano para cobrança de falta para a equipe do Icasa. Só um homem ali fica na barreira para proteção. Vem todo mundo ali para dentro da grande área do Alex. E aí ele cobra para trás ali com o Ramon. Aí o Ramon agora levanta para a entrada da área de cabeça. A defesa do Pacatuba corta. O Edmário é quem fica com o rebote. Ele fez a finta. Nessa finta aí ele derrubou. Quase que ele derruba o árbitro também, viu, Leonardo? É um ponto que eu observei neste lance. Defesa tira a bola sobra para quem? Pro Icasa, porque o Icasa tá adiantado, as linhas adiantadas dificultando a saída de bola da equipe do Pacatuba, não dando chance nem oportunidade para que o Pacatuba possa ficar tranquilo para receber essa bola. Segunda bola, o Pacatuba precisa primeiro corrigir isso, ficar com a segunda bola, para depois poder criar algo, precisa, repito, ser ousado nas decisões. O Pacatuba não tá sendo ousado nesse jogo. Abraço aqui para o Harrison Faustino, diz que está acompanhando o Verdão do Cariri diretamente do Canadá. Valeu, Harrison. Obrigado pela companhia. A falta para a equipe do Icasa, batida direto, tem desvio. Escanteio, né? A batida forte ali do Júnior Batata, olha aí. A pancada de perna direita, ó. Ela desviou ali no defensor da equipe do Pacatuba. Por sorte, ele não fez um gol contra, hein? O Wagner Farias pedindo um alô pro Fredson. Ele tá com a gente em Juazeiro do Norte. Valeu, galera. 11 minutos ao segundo tempo de jogo aqui no estádio João Ronaldo. O Icasa tem mais uma vez a chance de mandar ali a bola pra área. A defesa corta. E vem de novo. Agora o Júnior Batata disputou ali com o zagueiro da equipe do Pacatuba. Vamos ver. Cabeça com cabeça. Por isso o jogo parado imediatamente. Segue ali o atendimento aos dois atletas. O do Pacatuba já levantou ali. Vai levantando ali. O zagueiro da equipe do Icasa também, o Edmário, que se mandou lá para o ataque. Parece que está tudo bem ali com os dois. Vai começar o jogo. O Matheus Daniel pedindo um alô aí para a tropa que está ligada, né? Lá em Juazeiro do Norte, estão num bar aí, no centro da cidade, curtindo a FCF TV. O Neno Araújo, mandando um abraço para o Rafael Marques. Ó o Pacatuba de novo. Ali é o Ronaldo Scheid. E aí o toque de mão ali. 13 minutos, segundo tempo de jogo. Pacatuba jogando em casa, mandando o jogo aqui, vai perdendo por 1-0.
importante, né? O Pacatuba chega poucas vezes no ataque, né? Às vezes que ele está conseguindo ficar há mais tempo no ataque é quando tem uma falta a seu favor. Então aproveita essa chance de estar no ataque, trabalha essa bola, tem tranquilidade na cobrança da falta, vê qual é a melhor decisão a ser tomada. Importante estar no campo de ataque. Então escolhe uma melhor decisão a ser tomada nessa cobrança de falta, né? Tenta ali pegar o goleiro de surpresa ou ver quem está entrando de surpresa na área adversária. Importante essa cobrança de falta para que o Pacatuba possa criar no jogo. Tem falta para cobrar ali a equipe do Pacatuba. Ali na meia esquerda. Vai todo mundo mais alto ali para a área para aguardar um possível cruzamento. A bola vai direto! Fábio! A batida do Pablo ali direto para o gol. O Fábio no centro do gol para fazer a defesa. Não quis saber de dar rebote. Ele manda para fora, vai na segurança. E acaba salvando a equipe do Icasa ali numa bela cobrança de falta do Pablo. É escanteio para a equipe do Pacatuba e o Pablo vai de novo. É sempre ele na bola parada, o camisa de número 10. É o guardião da Serra buscando gol de empate nesse segundo tempo. Aí o Pablo levantou, a defesa corta. Pode até pintar um contra-ataque aí. Aí o Rodney acabou dando um chutão ali pro ataque, não tinha ninguém. Ela sobrou com o Marcilon, que recua ali pro Alex. Boa cobrança, né, Rony? Boa cobrança de falta da equipe do Pacatuba, levando perigo. E também o goleiro, Fábio, bola de segurança, né? Não quis ali inventar, colocou para a linha de fundo. Chegou bem agora o Pacatuba nessa cobrança de falta. Aí o Pablo, ele que vai ditando o ritmo do jogo. O árbitro pegou uma falta agora do Everton ali na chegada. Falta de ataque da equipe do Pacatuba. A comissão técnica reclama ali dessa marcação de falta, mas tem que ser observado o seguinte: ver quem entra de cima para baixo. E quem vem de cima para baixo disputar a bola é o jogador do Pacatuba. Corretamente, o árbitro marca a falta. Tem que ser observado essa questão. Os dois vão para disputar a bola, mas um vem de cima para baixo. Foi o jogador do Pacatuba. Abraço aí pro João Carlos, tá ligado com a gente. E o Antônio, lá de Pacatuba, aí começa a chover. Agora aqui na cidade de Pacajus. Uma chuvinha boa, por enquanto, tranquila. Aí o Pacatuba sai ali com o Anderson Cachorrão para o Everton. O passe à frente é para o Ronaldo. Ele domina. A marcação chega e a chuva vai aumentando. O Pacatuba vai tentando ficar ali no campo de ataque, mas o Icasa já recupera a bola. O Mikael Costa pedindo um alô para o Cicinho ligado com a gente. Um abraço especial pra galera lá em Juazeiro. Deixa eu mandar aqui um abraço pro Wagner Farias, o Francis, o Zacarias e o João Paulo Fernandes estão lá em Juazeiro, no centro da cidade, ligado aqui na FCF TV, curtindo o Verdão do Cariri. Chuva forte mesmo, viu, Rony? Leandro Campos ali já colocou sua bata de chuva, viu? Acho que é isso a mesmo capa o nome, de né? Chuva. Capa, falei o quê? Bata. É o Batman, é? Olha a chegada ali da equipe do Pacatuba. É o Neto Brasil, se enroscou, mas vai levando. Ele é grandalhão no meio de dois. Ele bate em cima da marcação para ganhar escanteio para a equipe do Pacatuba. Mas bata também não tá errado não, viu, seu Rony Lopes? Eu não sei mais nem o que é uma bata. Eu sei que de chuva geralmente é capa, né? Mas vamos lá. Vamos pro jogo, né? Vamos pro jogo, que tá mais interessante. De novo o Pablo é quem tá ali chegando para a bola. Enquanto o jogador, o Neto Brasil, tá aí na sua tela, tá ali se contorcendo no chão. Ele já chegou já nas últimas ali para bater e tinham dois jogadores fechando. Interessante, né, Rony, que por duas vezes... Vamos ver de novo, Léo. Ó. Bom, eu não sou árbitro, não entendo quase nada de arbitragem, mas falta não foi. Ele tá reclamando que depois do lance acontecer, o jogador do Icasa, quando foi apoiar o pé no chão, acabou pisando atingiu, o joelho atingiu, dele ali, sem querer. Intencionalmente, é um choque normal de jogo. Agora é o seguinte, o Pacatuba tentou o ataque por duas vezes, demorou um pouquinho, mas interessante que começa a sair, começa a desafogar ali a sua defesa, começa a querer ficar no campo de ataque, é importante ficar no campo de ataque e poder ficar com essa bola. Por duas vezes tentou
se desfez dela muito rápido, só precisa ter mais tranquilidade. Olha, quem vai para a cobrança é o Manuelzinho, que trocou ali com o Neto, para bater de perna esquerda, para mandar para a área. A defesa corta, é outro escanteio para o Pacatuba. É sempre o Pablo na perna direita, agora o Manuelzinho veio para cobrar de perna esquerda e, teoricamente, como ele já cobrou a primeira aí, ele cobra fechando ali para cima da defesa, para complicar. Aproveita que está chovendo, a bola pode deslizar. É uma boa chance ali para a equipe do Pacatuba tentar incomodar a defesa do Icasa. Olha o Manuelzinho na bola, levantou no primeiro pau de novo, tira a defesa agora e arremesso lateral. E ele tem pressa. Já cobrou. A bola volta para ele, Manuelzinho, ele bate, tem desvio. Ela vai sobrando ali com o zagueiro, o Wagner. Pacatuba vai chegando. Vai sobrar com o Everton ali à frente. Ele domina. Subiu a bandeira marcando o impedimento do camisa 7 do Pacatuba. Leandro Campos sentindo. Vai mexer daqui a pouquinho o Pacatuba, viu, Rony? Camisa 15, Daniel Neguinha. Aqui tem Daniel Neguinha, viu, Rony? É assim mesmo. 15 daqui a pouquinho. Agora é o seguinte, Leandro Campos sentindo que o Pacatuba tá gostando do jogo desses últimos minutos e começou a dizer: ataca a bola, ataca a bola. Daqui a pouquinho vai pintar na sua tela aí a mudança. Acho que vai mexer duas vezes. O técnico Emílio Bernardo. Vamos ver. O Leon... Já trouxe o 15, o Daniel. Geraldinho, 18 também. 15, Daniel, e 18, Geraldinho. Vão pro jogo. Vai pintar para você na tela. Exato momento onde vai pintar a placa ali de substituição. Vai sair o camisa 16, Anderson Cachorrão. Sem mordida no jogo agora. Anderson Cachorrão sai para a entrada do Daniel. Rapaz, eu tô observando aqui, Leandro Campos tá dando uma bronca na sua defesa agora, viu, Rony? E sai agora o Manuelzinho para a entrada do camisa de número 16. Aliás, o 18, Geraldinho. Tá aí na tela para você. Então, Geraldinho e o Daniel em campo no Pacatuba. É, mexidas que pode... que... vai tentar, né, mudar o estilo de jogo, vai tentar ali fazer diferente do que fez até aqui a equipe do Pacatuba. É sangue novo, né, peça nova, que pode dar aí para a equipe do Pacatuba o que estava faltando, o que estava precisando. Vamos saber se em prática isso vai acontecer. A chuva deu uma parada, né? Importante. Pra nós não, que a gente tá cobertinho aqui, tranquilo. E o Leandro Campos, eu vou falar direitinho agora, tirou a capa, viu, Rony? Tirou a capa de chuva, né? Agora bata é de médico, agora é de enfermeiro, essas coisas. Vamos pro jogo, vamos. Aí o Rodney, vai pra finta? É liso e molhado, hein? Aí o Everton chegou e acabou com a festa. Aí toque pro Pablo. Aí o Pablo leva pro meio. Fica sem opção. Ele faz um passe. Tentou o passe lá no futuro. Ela ficou enganchada ali no presente da defesa do Icasa. Ó, Juliano. É isso aí que eu falo. Tem a posse da bola, não precisa se desfazer dela a qualquer custo. Tem paciência, tem tranquilidade. Ó, o Bruninho. Ali pro Felipe Dias. Juliano. Ele abre lá na direita pro Jonas. O Icasa vence o jogo e vai ficando com a posse de bola. Vai girando a bola de um lado para o outro. Edmário tocou aqui pro Rodney, recebe de volta. A bola chega de novo pro Ramon. Pacatuba vai ficando encurralado ali com um homem a menos. E o Icasa vai girando a bola. Chegada é boa, hein? Pode até pintar o cruzamento ali para a área. Vem bola rasteira. Chega para fazer o corte o zagueirão. 22 minutos. O Léo Moura tava por ali. Zagueiro é para isso. Bola pro mato que o jogo é de campeonato. E o Emiliano Bernardo, técnico do Pacatuba, fala com o Geraldo, dizendo, né, o Geraldinho, né? Não dá o bote. Mais um escanteio pro Icasa de novo. Lá da direita. Para a esquerda, vem bola para a área ali do goleiro Alex. 23 minutos, vai bater agora o cronômetro. FCF TV, o futebol cearense. É assunto nosso.
Vem bola para a área, o desvio de cabeça. Subiu a bandeira. Uma confusão danada ali. Mas a bandeira já estava levantada. Vamos ver de novo? Vamos lá, ver o que foi que houve aí. A cabeçada parece que até foi do Everton. E ali o camisa de número 20, o Cláudio Júnior, estava sozinho ali na banheira junto com o goleiro. Alex faz uma boa defesa, o goleirão do Pacatuba, por três vezes, duas no primeiro tempo e agora no segundo tempo. E no segundo lance, na hora da defesa, na hora do desvio do escanteio, o jogador do Icasa estava em posição de impedimento e o árbitro para o jogo. Vem o Pacatuba para o campo de ataque. O passe à frente ali. Só na bola. O Marcilon recupera para o Pacatuba. Vai entrar na área. E aí pintou o corte. Também só na bola para recuperar a equipe do Icasa. Aí o Bruninho. Bola do Juliano. Volta para o Bruninho. Aberto lá pelo lado direito. Ele faz o passe à frente para o Juliano, que vai carregando para o campo de ataque. A bola bate na defesa. O Alex se joga para ficar com a bola. Mas o Bandeira, o auxiliar número 2, o Vitor Hugo, identificou o escanteio ali para a equipe do Icasa. Mais um lá naquele lado direito. E você vê como é interessante, né? O Pacatuba nesse segundo tempo melhorou um pouco. Bem verdade, muito pouco. Mas já melhorou do que em relação ao primeiro tempo. Você vê que essa descida agora da equipe do Pacatuba foi uma descida boa. É porque o lançamento foi um pouco fraco. Mas o Pacatuba já chega com mais frequência do que no primeiro tempo. Vem de novo em casa com a bola aérea. A defesa tira. O Pablo é quem pega o rebote. Ele faz o passe à frente. É para o Ronaldo. Vai carregando o Pacatuba no contra-ataque. Vem para o campo de ataque o time do Pacatuba. E aí, Ronaldo? Era para alguém abrir para o outro lado, né, Leonardo Costa? E aí ficaram todo mundo de um lado só. Na hora que o jogador estava com a bola do lado esquerdo, o jogador que estava aqui na ponta, quase no meio, não é para ir para o lado esquerdo. Ele abre para a direita, ele dá chance para que o jogador possa ou seguir ou ter um jogador bem posicionado para ele tocar a bola. O Pacatuba, repito, está chegando com mais frequência. Mas o último passe, o passe que deixa o jogador em condições de criar uma boa oportunidade, o Pacatuba continua pecando. O Roberto Moraes está perguntando aqui, está parabenizando pela transmissão, está perguntando como é que vai ser a semifinal e as quartas de final, né? Se vai ser um jogo só. Não, é um jogo em casa, outro fora, né? Tanto na semifinal quanto nas quartas de final. E a final é jogo único. Então tá aí. 26 minutos. Segundo tempo de jogo aqui no estádio João Ronaldo. Pacatuba vai mandando o seu jogo aqui e vai perdendo por 1-0. É a segunda derrota da equipe na competição. Agora uma falta de ataque ali da equipe do Icasa. O Luan Gomes pedindo um abraço para o Jonas, da Força Jovem. Está acompanhando no Rio de Janeiro. Aquele abraço. Valeu. Rony, quem está nos assistindo também é a equipe do Red Bull aqui de Pacajus. Equipe Society está nos assistindo. E também o meu amigo Arnoldo, que sempre que está em Pacajus, está em casa, está com a televisão ligada aqui na FCF TV. Aí o Pacatuba mandando a bola ali para a entrada da área. Aí o Felipe. O Everton acabou escorregando. Passe de calcanhar ali para o Bruninho. Foi do Cláudio. Bruninho olhou para a área. Levantou para ninguém. Acho que ali é o Geraldinho. Faz o passe mais à frente. E aí o árbitro pega uma falta ali. E vai tentar cartão para alguém. Tá lá o Dudu Itapajé e o Juliano. Quem fez a falta? Foi o Juliano, vai ser expulso. Tá expulso. Toma o segundo cartão amarelo, camisa 8. Juliano, da equipe do Icasa, está expulso agora, pelo menos na quantidade de jogadores, está tudo igual. E você vê a reação do jogador. Não tem uma reação de reclamação. Porque ele sente realmente que cometeu uma falta passiva para cartão amarelo. Como já tem um cartão amarelo, ele recebe o segundo cartão amarelo e, consequentemente, o vermelho. Mais uma decisão acertada da arbitragem, porque a equipe do Pacatuba ia partindo com a bola do seu campo de defesa para lançar para o ataque, um contra-ataque. Foi parado com falta, acertada a arbitragem e o Juliano não reclamou, porque ele sabe, ele tem consciência do que ele fez. Aí a equipe do Pacatuba, que agora, ao menos em número de jogadores em campo, vai tudo igual aí. Aí o Daniel. Abre ali pela esquerda. Tem um passe para o campo de ataque ali.
O Geraldinho, queria a bola também, escapou dele. Queria também dar outro destaque no seguinte, Rony. Pacatuba agora no campo de defesa, mas também o que melhorou no Pacatuba, uma pequena melhora, mas que já é melhora, é a questão de marcação. Você vê que o Icasa não recebe a bola com tanta facilidade como recebia no primeiro tempo. A marcação chega mais rápido. Aí a defesa do Icasa corta na sobra ali com o Cláudio. Cláudio Júnior que fez o gol do time verde. O Verdão do Cariri. Bola pro Bruninho. Aí o zagueirão ali, o Wagner Vidal toma ali a frente. No chutão ela sobra aqui com o Felipe. Felipe faz o giro, Pablo dá um toquinho para tirar. O Cláudio recebeu ali quase um presente, escorregou todo mundo. E aí a batida do Dudu Itapajé desviou em alguém, é escanteio para a equipe do Icasa de novo, lá da direita para a esquerda. Vem bola para a área ali do goleiro Alex. O Rodrigo Silva está com a gente aqui, muita gente comentando, deixando aqui a participação. A gente agradece aí a galera. O Marcelo Ferreira, o Felipe, o Bruno Felipe pedindo um alô para a galera em Capistrano, no maciço de Baturité. O Bruno e a Rayane, alô Capistrano. Falcão do Vale também de Capistrano, né? Daquelas áreas. Capistrano de Abreu, né, Rony? Nome lá, né? Escanteio para a cobrança da equipe do Icasa. Subiu ali para tirar o Neto Brasil. Depois o Daniel. Everton, escora de cabeça. Pacatuba vai tentando crescer ali. O Daniel é quem sai. Passa à frente para o Everton. A bola escapa do Everton. O Icasa recupera. O Cláudio toca mais à frente. Chegada de novo da equipe do Icasa com a bola levantada para a área. Ela passa por todo mundo. O Wagner corta. Ali o Daniel. Meteu um chapéu ali para cima do Felipe que se recupera. Aí o Cláudio, deixa lá na direita com o Jonas, 30 minutos, o Jonas acabou escorregando, aí o Geraldinho com a bola, lançamento pro Neto, pedrada pro Neto se virar por ali, olha a bola recuada, na fogueira sai o goleiro para tirar Fábio, o rebote da equipe do Pacatuba, o Pacatuba vai aumentando o volume de jogo no campo de ataque, o Neto vai levantando ali. Vem de novo o Pacatuba, não desiste. Permanece com a posse de bola ali pelo lado esquerdo da bola. Prensada, acaba se perdendo pela linha de fundo. É só tiro de meta ali pro goleiro Fábio. Fábio foi lá se justificar com o Neto. Mas vamos ver de novo aí. O Neto quase por pouco não chega na bola. É, na realidade, o Fábio tira a bola e depois o Neto não consegue parar e se choca ali com o goleiro. É, a defesa do Icasa agora deu bobeira, bateu cabeça e o Neto quase consegue chegar primeiro, mas o goleirão Fábio chegou primeiro, tirou a bola, depois teve o choque normal de jogo, normal. Agora uma falta de ataque ali da equipe do Icasa, bola para a equipe do Pacatuba. Depois que igualou aí o número de jogadores, Pacatuba deu uma... aumentou um pouquinho o volume de jogo no campo de ataque, vem de novo. Aumentou, só tá pecando na conclusão da jogada. Né? Aquele último passe, está errando ainda muitos passes no meio de campo, o ataque aí do Pacatuba. Mas já evoluiu o seu volume de jogo, sim, Rony. Aí o Everton tocando ali pelo meio. A bola volta para ele. O Pablo, camisa 10, é quem pede. A bola escapou. Aí o Bruninho. Entre as pernas ali do Pablo. Aí o Rodney. Botou na frente ali pro Bruninho. Aí o Everton meteu o carrinho em cima do Bruninho. E o Everton... não, o Everton não tem amarelo ainda, né? Acho que não. Não amarelou tem, ali pro camisa 7. Não tem e é pra cartão amarelo. Ele dá a tesoura. É chamada força desproporcional. Força excessiva que coloca a integridade física do atleta em risco. Cartão bem aplicado. E casa vai mexer, hein? Tá posicionado camisa de número 17 ali, o Mário Sérgio. Vai pintar na sua tela, tá aí a substituição. Mário Sérgio vai entrar no jogo. Vamos ver ali. Dudu Itapajé vai sair. Camisa 11, Dudu.
deixa o campo de jogo e entra ali o camisa de número 17, o Mário Sérgio, no Verdão do Cariri, que está na frente 1-0. O gol foi do Cláudio Júnior no primeiro tempo. Jogo parado aí para substituição. Abraço aí para o Edilson Amorim, Bora Verdão, o Henrique Oliveira, o Rafael Lima, o Jonilson Rodrigues, para cima Verdão. Muitos torcedores aqui do Icasa ligados na nossa transmissão na FCF TV. O Emílio Bernardo, técnico do Pacatuba, está pedindo para a sua equipe sair de trás, né? Aproximar mais a cobrança de falta, para não dar chance para que o jogador possa receber a bola sozinho, jogador do Icasa. Chutão ali para a disputa do Neto Brasil, ele disputa com o zagueiro. Aí o Neto ficou reclamando, a bola vem com o Bruninho, que carrega o Icasa para o campo de ataque. Ele ajeitou para a perna direita, batida, Alex! Ligado no jogo, Alex voou para fazer a defesa, salva a equipe do Pacatuba de tomar o segundo. Escanteio para a equipe do Icasa, agora aqui da esquerda para a direita. Vai bola lá para a área. A bola lá no segundo pau. Tirou ali o Marcilon. Contra-ataque do Pacatuba. Caiu no pé do Pablo. Ele segura. Foi atropelado ali o camisa 10 do Pacatuba. Sai jogando ali mesmo pressionado. Aí o Daniel tentou a finta, acabou entregando de presente. O Icasa chega. Aí o Daniel briga. A batida... Alex, tranquilo, segura o goleiro Alex. Aí o chutão lá pro Neto brigar com os zagueiros. A bola toca nas costas ali do Ramon. E sobra pro Fábio. Ele fica tranquilo para abraçar ali, fazer a defesa e não dar rebote. 35 minutos, segundo tempo de jogo. Lembrando que amanhã tem transmissão ao vivo para você, hein? Campeonato Cearense, Superbet. Quadrangular da permanência, o Horizonte aqui pertinho de Pacajus, o Horizonte recebe no Domingão o Calcaia. Transmissão ao vivo para você. Tá rolando também o Campeonato Cearense Sub-17. Tem sempre um jogo ao vivo, sempre um jogão do futebol cearense ao vivo para você aqui na FCF TV. Então se você não está inscrito no canal, não perde tempo, se inscreve agora. Agora... O Júnior Batata deu uma engrossada ali, virou, falou grosso. A turma não deixa disso, chegou. E o Batata já tem amarelo, hein? Acho que já tem amarelo, assim. Acho que marcou a falta, né? Falta para arremesso lateral. O árbitro tá fazendo sinal de que foi arremesso lateral aí. O Marcilon deu um toquinho na bola, não foi para cartão aí, foi só um, chega uma fungada mais forte ali, né? Importante o técnico do Icasa, o Leandro Campos. Ele pertinho do lance, ele tira rapidamente seu jogador. Importante o comando que tem sobre a equipe do Icasa, o técnico Leandro Campos. Vai mexer. Quem vai mexer? Pacatuba, Luiz Felipe, camisa 25, vem pro jogo. Então daqui a pouco mais uma mexida no Pacatuba. Que sai jogando aqui com o Wagner Vidal. Aí o Pablo volta para buscar. Aí ele toca ali para o Léo Moura. Que abre lá na ponta esquerda com o Ronaldo. E amanhã nós temos Tiradentes e Fortaleza. Aliança e Ceará e Ferroviária e Santa Cruz, todos ao vivo amanhã aqui na FCF TV. Futebol Cearense é assunto nosso. É o Campeonato Cearense Sub-17, é a base em campo. Vou fazer igual amigo meu aqui da FCF, viu? O menino aprendeu legal, viu aí? Olha a chegada do Pacatuba, bola rasteira, Fábio.
A garra fica com ela, o goleiro da equipe do Icasa. Mais uma chegada da equipe do Pacatuba, Léo, e o tempo não para. Já chegamos a 38. Não para e o Pacatuba chega mais uma vez pelo lado esquerdo. Você vê, Rony, você nota, quem está em casa também deve ter notado, que o Pacatuba chega, quando chega, pelo lado esquerdo, né? Está tentando ali ocupar aquele espaço do campo. Ali o Marcelon faz o corte. Pablo com o Everton. Passe do Everton buscando o Daniel. Aí o Rodney quase que recupera a bola. Aí o Pablo até chegou na bola, acabou saindo com bola e tudo mais. O arremesso lateral para a equipe do Icasa, mas tem a mexida. Vai sair exatamente o Pablo. Camisa 10 ali, o Pablo deixando o campo de jogo para a entrada do Luiz Felipe, camisa de número 25 na equipe do Pacatuba, no Guardião da Serra. Ali o Rodney, quem vai para a cobrança. Deixou ali com o Júnior Batata. A marcação chega, coloca a bola para fora. É novo arremesso lateral de novo para a equipe do Icasa. Agora mais perto ali da linha de fundo. FCF TV trazendo o futebol cearense ao vivo. E aí acaba saindo com a bola o atleta da equipe do Icasa. Acho que o árbitro marcou mesmo, foi um impedimento ali. Lançamento ali pro Neto. Montaram no Neto ali, o árbitro estava em cima do lance. O Ramon, zagueirão, subiu ali, acabou se apoiando no ombro do Neto. É falta pro Pacatuba. 39, o torcedor do Pacatuba fica de pé aqui, gritando com o time. O treinador também da equipe do Pacatuba grita um monte. Porque o tempo vai passando. Agora 40 minutos do segundo tempo. Jogador expulso de cada lado, mas o Icasa está na frente. Hoje eu não vou pela margem de erro não, viu, Rony? Expulsões, muitos cartões, muitas faltas, muitas substituições. 6 minutos de acréscimo. É o que eu estou cravando, tá, Rony? Daqui a pouquinho vai subir a plaquinha aí, marcando os acréscimos. Tem falta a equipe do Pacatuba. É longe. Me parece ali ser o seu Daniel. Parece ser o Daniel Neguinho que tá na bola. Autorizado, na perna direita. A batida direto. Ela passa ali à esquerda do goleiro Fábio. Pancada ali, se ela vai em direção ao gol, como ela tocou no gramado, naquele... deu aquele kick, poderia ter complicado a vida do Fábio ali na batida do Daniel. Falta bem batida, viu, Rony? Força, firme. E você sabe o que é? Cresce a barreira, Rony? Não. Comissão técnica estava dizendo, cresce a barreira. Quer dizer, adianta a barreira antes da cobrança. Quer dizer, ganhar espaço. Ali o Júnior Batata mandando a bola lá para a ponta. Quase que ela se perde ali nos coqueiros. Aí o Pacatuba ainda tem tempo para correr atrás do empate. Nessa altura do campeonato, o empate para o Pacatuba era uma quase taça, né, Leonardo Costa? Porque o time ainda não venceu, mas conseguiu um empate. É muito melhor do que perder mais uma. É verdade, com certeza. E sem falar que nesse segundo tempo, temos que... Vai lá, Rony. Olha a bola boa pro Ronaldo. Ajeitou para a perna direita, a bola vem para a área, tira a defesa. Foi lá o Ramon para testar e mandar para fora. Sem falar que nesse segundo tempo, o volume de jogo da equipe do Pacatuba é bem melhor do que no primeiro tempo. Primeiro tempo fez quase nada no jogo. Olha o desvio para dentro da área. Zagueirão dá o chute pro alto. E aí o goleiro Fábio agarra, depois se joga por ali. Alega que está sentindo alguma coisa. É porque na verdade foi falta, né? O jogador do Pacatuba fez a falta no goleiro, Rony. Vamos ver de novo ali, ó. Ele chegou meio atabalhoado ali, o Luiz Felipe, por baixo, acabou atingindo o goleiro. Não teve tanta violência assim, mas atingiu, né? É, e o juiz não marcou falta não, é. Não, a bola já estava em posse do goleiro, né, Rony? Na verdade, por isso que ele não marcou a falta.
FCF TV Futebol Cearense é assunto nosso. O Fábio aproveita para ganhar aquele tempo, 43 minutos. O Verdão segue na frente, vai abrindo para a liderança 9 pontos. E casa não quer nem saber disso. O Ronaldo saiu lá da ponta esquerda, veio para cá. Tabelando ali com o Marcilon. Aí a bola para o Daniel, que bota na frente. Chega o Felipe Dias para fazer o corte. O capitão chegou rasgando. Everton no peito. Bota no chão. Daniel. Aí o Everton. E aí acaba perdendo o controle da bola o Everton ali. O arremesso lateral para a equipe do Icasa no campo de defesa. Aí o Rodney faz a cobrança ali para trás com o Edmário. Buscando ali o Júnior Batata. Arremesso para a equipe do Pacatuba. O Marcilon tem pressa para o Ronaldo. Vai mexer, Rony. Quem vai mexer? Icasa. Daqui a pouquinho o Icasa faz mais uma substituição no jogo. Me parece que vai entrar o Guto. Experientíssimo Guto. Pacatuba vem pro ataque. Defesa corta. Opa! A Everton acaba escorregando. Olha a bola sobrando pro Bruninho aqui, ó. Vai carregando pro meio. Avançou pra entrada da área, batida. Alex pegou, largou, segurou. Ele mesmo, viu, Rony? Guto, camisa 15, daqui a pouquinho no Icasa. Daqui a pouquinho o experiente Guto. Nas últimas temporadas esteve no Caucaia, né? Agora defendendo a equipe do Icasa. Voltou pro Icasa, né? Aí o passe errado da equipe do Icasa, o Pacatuba avança. Vem carregando bola pro campo de ataque. Marcilon recebe. Abriu com o Ronaldo aqui pela direita. Ele vai para cima da marcação. É habilidoso, já levou o primeiro, já olhou para a área. A bola vem. Tira a defesa. É de Mário. Bola para o Mato, que o jogo é de campeonato. É arremesso, ou melhor, escanteio. Mas vai ter a mexida antes, ó. Aí saiu o 20, Cláudio Júnior. Ele que fez o gol. Para a entrada do experiente Guto, camisa 15. Guto que é volante, né? Sai o meia. Meia atacante, entra ali o Guto, volante. Vai fechar ali a casinha o técnico do Icasa. Enquanto isso, o Pacatuba tem escanteio. Daniel Neguinho vai para a cobrança. Camisa de número 15 na bola, na perna direita, da direita para a esquerda. Galera do Pacatuba, vai todo mundo se concentrando ali dentro da grande área. 45 minutos, Daniel, a bola tira, a defesa é de Mário. De quem é o rebote ali? Júnior Batata. Aí o Marcilon de cabeça devolve lá para a confusão na entrada da área. Daqui a pouco a plaquinha tá aí, ó. 6 minutos. Leonardo Costa acertou sem margem de erro. Daniel levantou para a área. O Pacatuba chegando, desvio. Se deixa o cabelo grande mais um pouquinho ali o Geraldinho. Eu acho que era ele. Ó, faltou um pouquinho mais de cabelo. Se ele deixa um topete, Leonardo. Ou subir com mais intensidade, né? O Pacatuba tá tentando ali chegar e tem chegado, é bem verdade. Mas não tem encaixado, não tem caprichado naquele último passe. O Pacatuba, nesses últimos minutos ali, tá tentando amadurecer o gol do empate, mas continua pecando nas finalizações. Aí a bola vai avançando em casa ali. O Everton toma a frente, toma também a bola. Saída de bola boa da equipe do Pacatuba. Lançamento lá para o campo de ataque. Lá para o Luiz Felipe. O Ramon tomou cartão amarelo, né? Reclamação na última jogada. Aí o arremesso para a equipe do Icasa ali no campo de defesa. O tempo vai passando, 47. Nós vamos até 51. Everton. Segura. Faz o passe ali no meio de dois. Acabou
errando o passe. Aí o Felipe recupera. Tenta o passe longo também, acabou entregando. Bola recuada ali para o Alex. Aí ele sai jogando com o Wagner Vidal. Aí o Wagner vai levantando bola para dentro da área. Pode ser um dos últimos lances do jogo, Fábio. Pode ser um último lance do jogo. Nós vamos até 51, né? Agora está com 48. Ainda tem mais 3 minutos aí de jogo. FCF TV, o futebol cearense, assunto nosso. É a Série B ao vivo para você, fechando aqui a quarta rodada. Pacatuba recebendo o Icasa aqui no João Ronaldo e está perdendo por 1-0. Ronaldo. Tenta o passe. Opa! Alguém vai tomar cartão ali de novo. Lá no banco ali do Icasa. Mais um ali, amarelou. Senhorzinho ali, massagista, né? Senhorzinho ali com seus cabelos brancos e agora com um cartão amarelo. E interessante que você falou uma coisa interessante, mano. Seus cabelos brancos, experiente, o árbitro novo, ele disse, oh, com todo respeito, tome um cartão amarelo. Aí o toque ali da equipe do Pacatuba vai virando. Passe errado, hein? Recupera a bola ali, o Felipe. O lançamento é lá para a ponta direita. O Icasa vai chegando. Quem vem por lá é o Mário Sérgio. Toca ali para o Júnior Batata, que devolve para o Mário Sérgio. Aí o passe à frente ali para o Guto. Aí dando um de atacante. Ele faz a finta e carrega para dentro da área. O Everton corta. Aí o Daniel. Ô, Daniel, acabou dando certo ali pro Neto. O Neto sozinho consegue fazer o corte. Leva pro campo de ataque. Carrega o camisa 9. Ele vira o jogo. É pro Ronaldo. Domínio do camisa 17. Ele só protege. Tentou jogar ali com o Daniel. A defesa corta. Chegou ali o Edmário mandando a bola para fora. Pacatuba tem pressa. Aí a bola sobra com o Guto. Últimos segundos. Pelos acréscimos aí nós temos aí 40 segundos de jogo. Mais um arremesso para o Icasa de novo ali pelo lado direito. Pacatuba vai perdendo, vai conhecendo a segunda derrota. O Icasa vai para a terceira vitória. Aí para 100% de aproveitamento o Verdão do Cariri. Tem arremesso para cobrar ali a equipe do Icasa, não tem mais pressa. Ali o Ramon. Rony, vai mexer, viu, Icasa? Quando? Hoje não. No próximo jogo, é? Aponta ali o centro do gramado, Gilberto Júnior. Fim de jogo aqui em Pacajus, no estádio João Ronaldo. Pacatuba 0, Icasa 1. O Cláudio Júnior foi quem marcou o gol da vitória do Verdão do Cariri, que chega a 9 pontos e deixa o Pacatuba lá junto do Pacajus, na última colocação, as duas últimas colocações. Pacatuba conhece a sua segunda derrota, o Icasa, terceira vitória. É, Rony, o Pacatuba nesse segundo tempo até que foi um pouco melhor do que no primeiro. Até porque no primeiro não criou, não conseguiu marcar, não conseguiu encaixar os contra-ataques que estava tentando no jogo. Deixava o Icasa dominar as ações do jogo, as saídas de bola do Icasa com facilidade, sem pressionar a defesa do Icasa. Primeiro tempo foi o Icasa dominando a partida. Segundo tempo veio e o Pacatuba tentou diminuir, né, essa larga vantagem de tomadas de decisão da equipe do Icasa. Teve uma melhora significativa, é bem verdade, mas continuou pecando nas finalizações, no último passe, né? Eu acho que se o Pacatuba tivesse caprichado um pouquinho a mais nessas finalizações, nessas tomadas de decisão, poderia até ter oferecido mais perigo. Não sei se conseguiria empatar, mas conseguiria fazer mais perigo, né? Oferecer mais perigo para a meta do Icasa. Mas foi um segundo tempo melhor, bem verdade. Pacatuba teve uma melhora significativa neste segundo tempo. Não foi o suficiente, porque o Icasa já estava à frente no placar. Tá aí, final de jogo aqui no estádio João Ronaldo, Pacatuba 0, Icasa 1. Agora é aguardar para o Icasa o quarto jogo, para a equipe do Pacatuba o quinto jogo, e é vida que segue. A gente agradece a sua audiência, você que esteve ligado na FCF TV, agradecendo pelos comentários, você que está inscrito, você que deixou o seu like, continue ligado
porque a FCF TV, você já sabe que o futebol cearense é assunto nosso. Fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. Thank you.